execução do hino nacional brasileiro. É um campeonato brasileiro para você curtir na tela do Premier. É jogo bom demais, é jogo bom demais. Sobe o som, torcedor do Palmeiras. Um clássico que mexe com os sentimentos, que pode ser um divisor de águas. Um clássico que tem seus heróis e seus vilões. O Palmeiras vem com Everson, o seu goleiro Everton. Mike, Gustavo Gomes, Murilo e Piquerez. Zé Rafael e Gabriel Menino começando o meio campo do Palmeiras. De volta, Rafael Veiga. Com Arthur, com Dudu e Rony. Essa formação do Palmeiras de Abel Ferreira. O Abel contra o Corinthians. São 5 vitórias, 3 empates e 1 derrota. Vamos aí curtindo as opções de banco do time do Palmeiras, que joga na Libertadores da América diante do Barcelona lá no Equador. Por isso, alguns também ficando no banco por opção, por desgaste. O Corinthians tem Cássio, o goleiro. Duqueiroz, Gil, Murilo pela primeira vez como titular do time corintiano, que é do sub-20. E Matheus Bidu vem na esquerda. Fausto Vera e Rony começando o meio campo corintiano. Romero e Adson. E aí Yuri Alberto e Roger Guedes. O técnico é o Danilo Andrade, 43 anos. Essa formação do time do Corinthians. 2 jogos, 1 vitória e 1 derrota no Campeonato Brasileiro. E joga na terça-feira na Libertadores contra o Del Valle. O jogo será na Neoquímica. E mostramos ali as opções de banco do Danilo. Hilton Pereira Sampaio é o árbitro do jogo. Com Guilherme Dias Camilo e Nailton Oliveira. O quarto árbitro é o Douglas Marques. E no vídeo, o Pablo Ramon. É o VAR. Os dois times jogaram no Paulista em fevereiro, na Neoquímica Arena, 2-2. Roger Guedes e Gil marcaram para o Corinthians e Rony marcou os 2 gols do Palmeiras. Encerrada em Curitiba. Curitiba e São Paulo, 1-1. Encerrado também, vitória do Fortaleza, 4-2 em cima do Fluminense. Mexe na bola o time do Corinthians. Começando pra você que curte o Brasileirão Rei. A bola rola leve e solta por aqui. Arremesso Palmeiras, vem Dudu, joga no Rony, cima dele, chega na proteção, corta o Duqueiroz, sobe Yuri, sobe com ele o Murilo. O torcedor do Palmeiras vai gritando o nome dos seus ídolos, vem Roger Guedes, vem na disputa Gustavo Gomes. A sequência é corintiana, se apresenta para jogar por dentro, o Fausto põe a bola à frente, não fica no Yuri Alberto, fica com ela o Everton. 2 dos grandes goleiros da história de Palmeiras, da história de Corinthians. Bola do Gabriel Menino. Pressão corintiana, tentativa do Romero lá na esquerda. Bola toca no braço do palmeirense, a posse de bola para a equipe do Corinthians lá na esquerda. Aí é o momento do braço do Arthur. Gomes, mais uma vez o capitão do time do Palmeiras. O Hilton vai mostrando, vai dizendo, só no apito. Chega por lá o Bidu. Também chega por lá o Roger Guedes. Tem cobrança de falta o Corinthians. Chegamos à marca de 1 minuto e 30 segundos. É o Campeonato Brasileiro, é o Roger, bola na área. Sobe para cortar Murilo. A bola volta para o time do Palmeiras. A tentativa do Arthur não fica com ela.
Tem hino palmeirense no Allianz. Chega Matheus Bidu rasgando. Menino joga no Veiga. Veiga de volta ao time do Palmeiras. Volta após 6 jogos fora. O Veiga com uma lesão na coxa direita na final do Campeonato Paulista. Menino mete 3 dedos, põe a bola à frente, vem o Arthur, recebe, sempre usando o pé esquerdo, joga a bola por dentro para Veiga, bate pro gol, bateu em cima do Gil. É um Palmeiras e Corinthians, senhoras e senhores, você que curte por todos os ângulos, Campeonato Brasileiro, estamos no Allianz. Aí o menino joga a bola à frente, joga no Arthur. Na ponta esquerda tem Dudu, dobra a marcação para cima dele, Dudu domina, pisa em cima dele a marcação do Queiroz. Ainda Dudu, que pulão dele, para Piquerez, chegou na área, rolou para trás. Chega Romero, ele com Gabriel Menino, Menino ganha, trabalha com o Mike, vem Palmeiras, é pressão, Mike joga a bola na área, vem o toque do Arthur, baixinho, Arthur vai lá em cima, Cássio faz a defesa. Ô Dinei, deixa eu falar rapidinho só dessa primeira linha defensiva do Corinthians, que me chamou muita atenção. Pelas opções que o Danilo coloca em campo, ele tinha o Fagner, ele tinha o Balbuena, mas ele opta principalmente para o Queiroz do lado, vai você, depois eu falo. Vamos ver esse ataque do Roger Guedes, pela meia esquerda, trabalha, joga para Yuri Alberto, puxou para o pé direito, segurou, está marcado pelo Gomes, um pouco mais atrás, vem para o Vera, bate para o gol, bate em cima do Murilo. Bola volta para o Palmeiras, vamos ver se dá tempo de chamar o comentarista. Bola na esquerda, fica com Melo Veiga. Bragantino está recebendo o Cruzeiro. Ramiro faz o primeiro gol do jogo. Cruzeiro 1-0 em cima do Bragantino em Bragança Paulista. Fala Richarlison. E aí ele opta também pela entrada do Murilo, que é um jovem jogador que trabalhou com ele esse ano já na categoria de base, na Copa São Paulo. É um menino novo, é a primeira vez que ele está atuando como profissional, titular como profissional. Por quê? Danilo sabe que do meio para frente o Palmeiras é muito veloz. E aí quanto menos ele colocar, vai você. Vou com o Fausto, tenta fazer a jogada em cima dele, chega Piquerez, tira, sequência do menino, livre, leve, solta aqui na esquerda para Dudu, Dudu já ajeita, põe à frente, a marcação dele é Gil, dominou Dudu, puxou, usou o calcanhar, não chega legal no Veiga, aí chega na proteção para sair jogando aqui o Rony, Rony de um lado, Rony do outro, fala Richarlison. E aí o que, que acontece? Ele tá bem preocupado com essa velocidade que o Palmeiras tem com o Dudu, com o Rony, com o Arthur, com a passagem principalmente do Piquerez, com também, às vezes, a chegada do Gabriel Menino, e por isso ele põe um time mais jovem, vamos dizer assim, e muito mais descansado. Jogadores que não vêm jogando muito tempo, essa é a preocupação do Danilo, por isso ele opta por essa linha de 4 com esses jogadores que eu citei. Saída do Gil com toda a sua experiência, Murilo fazendo a sua estreia como titular, jogou alguns minutos na Copa do Brasil no jogo diante do Remo na última quarta-feira. Novamente Gil, Gil 35 anos, chegando já à marca de 400 jogos com a camisa do Corinthians. Odinei, diga. Já deu para perceber, o Abel conversou com o menino, ele quer que ele e o Zé Rafael se alternem, um cada vez marcando o Roger Guedes, mas ele não quer o Guedes solto. Aí o detalhe para você do Léo Lepre, que acompanha tudo do Abel, que acompanha tudo do Danilo, é o Vinícius Bueno. E já teve uma orientação do Danilo aqui pro Queiroz, ele disse há pouco, vai na boa, cuidado para subir, essa bola do Dudu no mano a mano com o Gil é perigosa, primeira orientação do Danilo aqui pro Queiroz. Os repórteres atentos, aqui na cabine comigo, Aline Calandrini, Richarlison acompanhando o início do jogo, chegamos à marca de 6 minutos, Allianz Parque é o palco do jogo, aí o Fausto Vera, joga no Gil, faz a bola longa, se posiciona, vem corta de cabeça o Gustavo Gomes, Veiga, tapinha da bola suficiente para trabalhar com Dudu. Dudu marcado pelo Queiroz, que bolão dele, para Veiga, pé esquerdo, cruzamento, vem na área, seria para Rony, chega para cortar o Murilo, a sequência, chega para cortar o Bidu. Torcedor do Palmeiras pede um pênalti em cima do Arthur. Sequência
Lançamento do Rony. Fica fácil para o Everton fazer a defesa. Rodinei, essa informação do Léo é importante porque agora, mais recentemente, né, o Abel estava jogando com um volante, que era o Zé Rafael, e dois meias, né? Porque o menino acaba ficando um pouquinho mais adiantado, fazendo a função de meia. Para esse jogo de hoje, aliás, no jogo anterior ele já mudou. Começou a usar dois volantes. Vai lá, Rodinei. Vou com o Zé Rafael, que domina, faz a finta, traz a bola para a ponta direita. Passa Dudu. Dudu recebe, Dudu chega, pé direito, devolução por dentro, encosta também para jogar o menino. Rafael dominou, fez a finta, chega, joga a bola para a ponta direita, joga para Arthur. Joga do lado direito, sempre usando o pé esquerdo, balançou, pedalou, cruzou para a grande área. Murilo vem e tira. Sobra Palmeiras. Aí o Gabriel Menino, sobe o som, torcedor do Palmeiras. Mike, Arthur, devolução para o Mike, lá na direita, pé direito, cruzamento, vem para a área, chega fechando para cortar o Duqueiroz. Sai na linha de fundo, tem escanteio. Então agora ele claramente... Esse é o lance, hein? Esse é o lance que a galera do Palmeiras pediu ali, um possível empurrão. Nós temos o árbitro de vídeo. Já já a linha completa, tem escanteio o time do Palmeiras. Torcedor do Palmeiras vem, incentiva. Tem escanteio para cobrança, vem Veiga. A arbitragem autoriza, pé esquerdo na bola, do Veiga, bola viajando, vai lá em cima, Cássio. Ah, sobra a tentativa do Piquerez. Bate em cima do Watson, volta para o time do Palmeiras, não teve pênalti, voltamos com você, fala Aline. Então, claramente, hoje ele joga com dois volantes alinhados, né, o Zé Rafael e o Menino, e tanto que ele pede essa alternância. Algumas vezes o Zé Rafael faz, né, fica no Roger, algumas vezes o Zé Rafael que vai atacar e o Menino fica. Então, hoje ele joga com dois volantes, é bom para dar mais contenção para o Palmeiras. Era um time que vinha sofrendo alguns gols, né, por falhas, né, nesse encaixe de marcação, nesse primeiro volante que era o Zé Rafael. Claramente, hoje ele está jogando mais avançado, mas ao mesmo tempo alinhado do Gabriel Menino. Boa, Aline. Vamos ver esse ataque do Arthur. Chega para cortar o Murilo. Pinta a bolinha do Campeonato Brasileiro. América. Gol do Alê. América vai fazendo 1-0 no Santos, lá na Vila Belmiro. Saída lá na esquerda. Vem o Romero. Romero joga no Guedes. Tenta fazer a finta. Chega em cima dele para cortar a Gustavo Gomes. Gustavo Gomes joga à frente, Rony não fica com ela, quem ganha é Gil. Gil chega, pé direito, bate em cima do Zé Rafael, volta por dentro, volta para o Watson, bate para o gol, defesa de Everton. 9 minutos, primeiro tempo do derby. Quer ter até 50% de desconto, prioridade na compra de ingressos para ver o Corinthians na Neoquímica Arena? Então acesse fieltorcedor.com.br e seja fiel torcedor. É a saída do Murilo. Bola na direita. Rony. Respire. Em cima dele a marcação do Romero. Murilo. Dudu. Devolução para o Murilo. Murilo tem a saída. Joga a bola por dentro. Chegamos à marca de 10 minutos. Nossa homenagem, Brasileirão Rei, ao maior de todos. É o primeiro campeonato brasileiro sem o nosso querido Rei Pelé. Saída do Yuri Alberto. Cima da pela direita, balança, chega Yuri, pé direito, faz o cruzamento, não tem ninguém do Corinthians. Tem fechando para cortar ali o Mike. Vem Arthur, marcado pelo Bidu. Arthur domina, faz a finta do jeito que ele veio. Trabalhou com o Mike no Arthur. Arthur tenta fazer a finta, sai do Vera, fica no solo. Arthur reclama, juiz diz que não. Sequência do Vera. Arthur fica no solo. Vera arranca pela ponta esquerda. Juizão não vai parar o jogo, não. Vem Corinthians. Saída do Watson. Joga no Roger Guedes. Devolução para o Watson. Já se levantou o Arthur. Jogo não é paralisado. Tem a posse de bola ali, o Roger Guedes. O som, o frisson é do torcedor do Palmeiras. No segundo turno será do corintiano. 11 minutos. Bola em profundidade. Chega Matheus Bidu. A bola ronda a área. Recomeça aqui o Piquerez. E aí, Richardson.
Rodinei, eu tenho visto, tenho acompanhado agora o time do Corinthians e tem duas coisas que me chamam a atenção. Claro, primeiro a entrada do Romero, que há muito tempo não jogava, tem o Barleta no banco de reserva e ele opta pelo Romero. E segundo, a nova função do Roger Guedes, que já faz uma função flutuando, vai você. Vamos ver esse cruzamento do Veiga, vai lá no segundo pau pro Arthur, em cima dele a marcação é do Bidu. Arthur domina, levanta a cabeça, joga por dentro, recebe o Zé Rafael. Zé Rafael marcado pelo Vera. O Zé Rafael recebe do Arthur. Piquerez. Chega o Duqueiroz. Falta Dudu. Falta do Duqueiroz. É falta para a equipe do Palmeiras. Falta em cima do Veiga. Avante é 100% investido no futebol. Mais avantes, mais conquistas. Avante, Palmeiras. Seja avante. E já tem amarelo. E amarelo para o Abel Ferreira ou para alguém da comissão técnica dele. O Dinei, é para o Abel. Ele ainda está reclamando muito porque o árbitro não deu aquela falta que, na opinião dele, foi no Arthur, quando o Arthur foi costurando para dentro. Ele foi muito assintoso, reclamou com o quarto árbitro, com o Bandeira. E ainda é por conta daquele lance que ele está levando o amarelo. Quem sofre sempre ali é o 4-4, nesse caso Douglas Marques. Advertido com o amarelo, o Abel Ferreira. O Everton sai da sua meta, também pede ali calma para o técnico Abel, que continua reclamando. E tem cobrança de falta, time do Palmeiras. Veiga na resenha. Chega Gabriel Menino por lá também, o Arthur. O Wilton vem acertando aqui a barreira corintiana. Aí o Cássio. Chegamos a 13 minutos. Estamos no primeiro tempo. A bola do jogo. Segue reclamando o Abel. Ó, quarto árbitro chamou novamente. E o Wilton pede para o Everton ir para a meta. E a resenha dele agora com... Esse é o Martins, né? Carlos Martins, com auxiliar. Tem cobrança de falta do Palmeiras. 14 minutos. A arbitragem autoriza. Será que tem uma jogada ensaiada? Tem sim, com o Menino, pé direito, joga na área, subiu para cortar o Murilo. Jogada ensaiadinha do Abel Ferreira. Sua comissão técnica sendo advertida com cartões amarelos. Veiga para cobrança, sobe o som, torcedor do Palmeiras. Chegamos a 15 minutos cravados do primeiro tempo no Allianz. Tem escanteio Veiga, de volta ao time. Pé esquerdo, bola viajando, veio o desvio. Você curtir, Murilo, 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 bota um sorriso na galera, mostra porque você é fera, Murilo. A torcida do Palmeiras canta e vibra, Murilo, como é bom de cabeça o Murilo. E quando a bola vem desse jeito, hein, fica fácil pro atacante, fica fácil pro zagueiro virar artilheiro. 1 pro Palmeiras, 0 Corinthians. Aline, tá na frente o Palmeiras.
Palmeiras começou melhor o jogo, né? Muito pelo seu estilo, tentando propor um pouco mais, girando de lado para outro. Corinthians tentando jogar de forma mais reativa, em contra-ataque, postado no 4-4-2, Roger centralizado. Mas a bola parada é um trunfo para os dois lados, positivamente e negativamente. O Palmeiras é muito forte em bola parada, em bola aérea, muito porque ele tem dois jogadores que são interessantíssimos, que agridem a bola, que tem impulsão, que é, obviamente, o Gomes e o Murilo. Hoje, agora há pouco, o Murilo acabou se dando muito bem com um golaço, subiu lá no alto e pá! Murilo, que foi um dos artilheiros do Palmeiras no ano passado, né? Fez 11 gols em 2022. Agora são 75 jogos com 14 gols vestindo a camisa do Palmeiras. Chegamos a 17 minutos. Bola do Murilo, do autor do gol. Vem o Duqueiroz, se posiciona, trabalha com o Cássio. Cássio pressionado pelo Rony. Devolução aqui na direita, vem Duqueiroz. Faz a bola no Yuri. Chega antes para cortar o Zé Rafael, menino. Com o Premier da jogo. Sporting Bet, vai para cima, faz um Sporting Bet aí. Campeonato Brasileiro para você curtir na tela do Sport TV. Transmissão em 4K. Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Às 9 da noite do Sport TV. Richarlison, Palmeiras na frente. É um jogo bom, Odinei. Cada um com a sua estratégia, cada um com a sua forma de jogar. O Palmeiras sempre muito forte jogando em casa. Boa intensidade, né? É tudo aquilo que o treinador quer. É você colocar intensidade e fazer um gol com 15 minutos de jogo. É a estratégia mais perfeita, não poderia ser diferente. Foi isso que aconteceu com o Palmeiras. Corinthians um pouco acanhado, porque ainda tem algumas modificações, principalmente na parte tática, né, da equipe, com a entrada praticamente do Roger Guedes fazendo um meia de ligação, né, saindo um pouco daquela zona de conforto que ele tem de jogar do lado do Yuri. E aí tem, às vezes, o Juliano ou, às vezes, o Renato Augusto para fazer essa recomposição quando está sem a posse de bola. Hoje ele tem que atacar e tem que defender quando está sem a posse da bola. Mas o Corinthians não faz um jogo ruim. É que o Palmeiras é muito intenso quando joga na sua casa e tem dois grandes cabeceadores, como a Aline falou, Gustavo e Murilo. Hoje o Murilo fez o gol. O time do Palmeiras está a 25 jogos invicto aqui, são 19 vitórias e 6 empates. O recorde são 28 jogos de agosto de 2016 a junho de 2017. A última derrota do Palmeiras foi em julho de 2022 contra o Atlético Paranaense por 2-0. Posse de bola 59% do time do Palmeiras, que tem a bola da esquerda com o Piqueires. Chega marcando aqui o Watson. Também a pressão do Rony. Sobe o som da torcida do Palmeiras, está na frente, gol marcado pelo Murilo. Zé Rafael, ultrapassagem do Mike lá pela direita, evita a saída, rola para trás, seria para Arthur. Antes dele chegar para cortar, Rony. Yuri vem, disputa, tenta, chega em cima dele para cortar o Arthur. Finalizações, 4 do Palmeiras, 3 do Corinthians. E essa jogada do Palmeiras, né, é importante a gente citar que o Mike é um lateral que tem como característica atacar um pouquinho mais, né, ir mais para a profundidade do que o Marcos Rocha. Marcos Rocha é mais construtor e ele tem do lado dele o Arthur, que é um meia que acaba caindo muito por dentro. E vem agora mais uma vez o Palmeiras com o Arthur. Alguém faltou ao ensaio com o Premier da jogo. Claro, Dia das Mães com multipresentes da Claro. Bola do Murilo, bola longa lá na esquerda, semana para jogar o Roger Guedes. Roger Guedes, ele fez a finta, o árbitro disse que foi falta dele. E vai receber amarelo. O Roger Guedes, o Mendoza, fez o gol do Santos lá na Vila Belmiro. Jogo empatado contra o América. E aí o momento da jogada em cima do Zé Rafael, ó. Ele interpretou a chegada do Roger Guedes como falta. E o Guedes falou, você já jogou bola? Você já jogou bola?
Eu também não achei nada não, ombro com ombro. Agora, claro, é uma reclamação assintosa que o Roger Guedes faz, né, com o árbitro, e ele dá um amarelo. Mas na jogada em si eu não vi falta, Odinei. Roger Guedes, 5 jogos contra o Palmeiras, tem 4 gols. Ele que já vestiu a camisa do Verdão. Saída do Veiga, Veiga faz a finta, Veiga tenta, teve o desvio, Cássio faz a defesa. Odinei. Mostramos algumas vezes aqui o técnico do Corinthians, o Danilo, mas antes quem chamou foi o Léo Lepre. Não, só para confirmar que dos 3 homens da comissão técnica do Palmeiras que sentam aqui, o Abel Ferreira e o João Martins, só ele, para ele realmente o cartão amarelo, os dois já são amarelados, só o Vistor Castanheira que está zerado ainda no jogo. Beleza, obrigado a informação do Lepre. Aí o Murilo, autor do gol do jogo. Gomes. Olha do Murilo. Menino. Devolução para o Murilo, em cima dele a marcação do Yuri Alberto. Yuri Alberto que não marca desde 4 de março, quando fez 2 gols contra a equipe do Santo André. Vem o Arthur, lá pela ponta direita, partiu, balançou, fez a finta, outra vez, jogou à frente. Balançou. E a bola não obedeceu, recebeu ali o incentivo do Rony. Odinei, só um detalhe sobre o Danilo, ele está balançando a cabeça negativamente em alguns ataques do Palmeiras, mas falando muito pouco com os atletas. E aí um detalhe curioso sobre o banco do Timão, porque hoje o auxiliar do Danilo é o Mauro Silva, ex-atleta, que tem a função de ser um observador, né, da comissão técnica do Corinthians. Só que o Lázaro está sentado aqui no banco de reservas e ele é bastante participativo, só que ele tem o cuidado de não passar as informações para o Danilo. Então, em 2 oportunidades, ele apontou alguma situação, passou para o Mauro e foi o Mauro quem repassou isso que foi observado pelo Lázaro para o Danilo. Na tela agora a gente está confirmando aqui o gol do Mendoza, 1-1 diante da equipe do América na Vila. Aí o Du recebe pela direita, joga a bola curtinha. Corinthians tem a posse de bola. Vem o Watson. O Mauro que nós mostramos ali é o Mauro Van Basten, né? Ponta esquerda de muita qualidade do futebol brasileiro. Muitos anos no Corinthians. Fausto. Aí o Duqueiroz. Fausto. Joga no Du. Devolveu para o Fausto. A posse de bola é do Corinthians. Tenta a sequência, não consegue ali o Watson. E a gente percebe a dificuldade que o Corinthians tem, né, de circular um pouco mais a bola, de associar, os volantes pegam a bola, o Fausto agora, como a gente está vendo, ele olha, ninguém aparece, o Roger até vem um pouquinho, mas se ele já ficar preso entre os zagueiros, né, os defensores do Palmeiras, é mais difícil dele conseguir essa bola. A gente percebe ele falando calma, mais uma vez o Fausto, cadê? Aparece alguém? Então, alguém tem que aparecer nas costas dessa primeira marcação do Corinthians e assim sucessivamente, né, tentar aparecer para esse jogo, para tentar dialogar. É um problema que o Corinthians tem quando não tem uma peça que, obviamente, todo mundo sabe quem é, o Renato Augusto, ele que consegue municiar esse ataque e, claramente, a gente vê a dificuldade de criar jogadas, né? Logo aos 16 minutos, Murilo de cabeça fez o gol do jogo. 1-0 para a equipe do Palmeiras. Que tem a posse de bola agora mais uma vez com o Veiga. Veiga joga no Zé Rafael. Aí o Mike pede passagem pela direita, recebe, joga mais aberto. Alarga o Arthur. Fica com ela. Devolução para o Zé Rafael, que vai fazendo inversão, vem no Dudu. Dudu faz o domínio, em cima dele a marcação do Duqueiroz. Dudu puxa para o pé direito, joga à frente. Tava lá como atacante o Piquerez. Aí recomeça Murilo, ele com o Everton. O Palmeiras não perde um clássico estadual há 7 jogos. São 4 vitórias e 3 empates. Colocando aí Corinthians, São Paulo e Santos. A última vitória do Corinthians diante do Palmeiras foi na Neoquímica Arena, 2-1, 2 gols do Roger Guedes no segundo turno do Brasileirão 2021. Chegamos a 25 minutos. Menino tenta fazer a inversão, chega para cortar Bidu. Romero
Toma dele o Arthur, tá fim de jogo o Arthur, põe a bola à frente, joga no Rony. Rony recebe no Mike, levanta a cabeça, joga a bola curta, chega a Veiga. Veiga domina, puxa pro pé direito, pro esquerdo, vai pro chute, foi travado, chega em cima dele pra cortar o Rony. Muitas torcedoras marcando presença aqui no Allianz. Romero. 14 jogos contra o time do Palmeiras, está fazendo o 15º. Quarto jogo como titular do Romero em sua volta. É a torcida que canta e vibra. Menino. Joga no Dudu. Dudu balança em cima dele, a marcação do Watson, faz a inversão. Muito acionado lá na ponta direita. O Arthur. Aí o Arthur, aquele totozinho para fazer a falta na saída do Bidu. Saída do Rony. Romero à frente. Fica com ela o Bidu. Devolução para o Romero. Não perde, ganha. Arthur recebe. Vem na combinadinha ali à frente com o Veiga. Veiga fica com ela, respira. Livre, leve, solto por dentro. Vem o Murilo, autor do gol. Vem Palmeiras. Arthur, sempre usando ali o pé esquerdo, o bico de grande área. Bola volta para ele, girou de pé esquerdo com o Premier da jogo. Novo Peugeot 208 Road Trip. A estrada está chamando você. Uma das imagens aqui. O João Martins, que tomou cartão amarelo, ele colocou um esparadrapo na cor verde, né? E começou a protestar com o esparadrapo, né? Tipo, eu não posso falar? Ali, ó, ao momento ali, ó. Daí ele recebeu também o cartão amarelo. Agora, o Dinei, Corinthians está com muita dificuldade de marcação. Quando o Palmeiras está com a posse de bola, no meio-campo, o Corinthians tem muita dificuldade de encaixes. O Palmeiras tem superioridade numérica ali no meio campo, porque o Corinthians está marcando praticamente com Fausto Vera e Rony. E o Palmeiras jogando com Zé Rafael, com o Menino, com o Veiga e às vezes um zagueiro vem. Então isso tem dificultado. O Palmeiras troca a bola e depois abre o jogo e aí o Palmeiras joga do jeito que quer. O Guedes disputou o espaço ali com o Zé Rafael. Falta do Zé. Já tem jogador do Palmeiras no aquecimento, hein, Lepri? É isso mesmo, Giovani, porque o Piquerez fez um sinal aqui para o banco, indicando algum possível desconforto. E aí o Abel já mandou o Giovani para o aquecimento. O Piquerez chegando a 85 jogos. Está voltando, né, de uma lesão no joelho. Poucos minutos contra o Tom Benci na Copa do Brasil. E o Giovani. Está ali no aquecimento. Tem cobrança de falta o time do Corinthians. Toda atenção, concentração do Abel Ferreira. É a cobrança do Bidu. O lateral põe na área, sobe Gil. Marcando uma irregularidade. Posse de bola para a equipe do Palmeiras. O Roger tá na dúvida. Foi pênalti? Não. Tô colocando a bola aqui e eu vi falta. Foi confuso agora o ato do jogo, né? E a reclamação do Romero é um possível toque no braço do Zé Rafael. O ato disse que não. Se não tem VAR, segue o jogo. Aí a posse de bola do Menino. Aberta a bola lá pela ponta direita, desce para jogar o Veiga. Zé Rafael tá por dentro, pé esquerdo do Zé Rafael, Cássio! Se estica todo, Cássio faz a defesa, tem escanteio de time do Palmeiras, você vê de novo. Puxou pro pé esquerdo, bateu, o Cássio se joga, faz a defesa. Foi assim que saiu o primeiro gol do jogo, foi assim que saiu o gol do Murilo. Na cobrança de escanteio, vem Veiga mais uma vez.
Tá voltando ao time do Palmeiras. A arbitragem autoriza. Veiga na primeira ameaça, na segunda vem para cobrança. Bola viajando, sobe Roger Guedes. Outro escanteio. Minutos. Muda o lado. O Veiga teve uma lesão da coxa direita no segundo jogo na final do Campeonato Paulista. Na temporada, 16 jogos agora com 5 gols. Toda a atenção do Cássio. Por lá também Murilo, também por lá Gil. O Murilo do Palmeiras está na área também. A arbitragem autoriza. Bola do Veiga. Veiga por baixo para o Arthur. É jogada ensaiada, sim senhor. Vem de novo o Veiga. Balançou na frente dele o Yuri Alberto. Usa o pé direito, faz a inversão lá no segundo pau. Chega para cortar o Bidu. Tem a sobra do Gabriel Menino. Ajeitou, bateu pro gol. Bola vai embora com o Premier da jogo. Bradesco, faça aquela reforma em seu AP. Abel Ferreira, aí embaixo, Léo Lepre. Tranquilo agora, caminhando de um lado para o outro, mas está bem contente com o desempenho do Palmeiras, mas ainda reclama com a arbitragem. Quando o Adson sofreu uma falta parecida com aquela do Arthur, ele começou a apontar e dizer, e não foram iguais, e não foram iguais. O quarto árbitro fingiu que nem escutou. E o Danilo, do outro lado, já já a resposta do Vinícius Bueno. Bola atravessada lá na esquerda, proteção para chegar para cortar o Gustavo Gomes, explora o bloqueio, fica à vontade, Vinícius. Bom, Danilo segue na mesma, viu, Adinei, sem falar muito com os jogadores em campo, apenas fazendo uma ou outra consideração pontual, mas ele não gesticula, não grita, né? A gente se acostumou a ver esse estilo Danilo frio dentro de campo e ele também é assim fora dos gramados. Agora tem um detalhe curioso, eu disse há pouco que o Lázaro é muito participativo e passa muitas informações para o Mauro, só que, olha o Corinthians, eu já completo. Com o Du. Fausto, bola aberta para a direita, vem no Watson, em cima dele a marcação do Piquerez. Dudu, Veiga, quer isso, que bolão para a ponta esquerda, partiu Piquerez, dominou, chegou na área, invadiu, em cima dele a marcação do Gil. Tem impressão que o Piquerez até colocou a mão na bola quando caiu ali, mas a saída é do time corintiano. Roger Guedes domina, mata a jogada ali, Murilo faz a falta. Vinícius Bueno. Nessa. Só para dizer, Odinei, que além de Lázaro, Mauro Silva estarem levando orientações para o Danilo, os jogadores também estão muito participativos, principalmente os experientes. Há pouco, Juliano, o próprio Balbuena, o Júnior Moraes, eles se levantaram para passar feedback ou orientações para o Lázaro, para o Mauro Silva, ou seja, o banco todo do Corinthians conversando e levando orientações para o Danilo. Charlison, claro que personalidade às vezes vem de berço, mas é muito importante o mais experiente conversar com, principalmente com a molecada que está em campo, né? Não, e acima de tudo, né, ter essa troca, né? Às vezes a molecada tem uma visão, o experiente tem outro, o treinador que está chegando agora precisa conhecer um pouco mais, não teve tempo de conhecer o elenco todo, claro que ele acompanha o dia a dia. Então essa troca de informações é importante e é benefício maior é o Corinthians que ganha. E agora Juliano, Paulinho, Maicon e Matheus Araújo começam o trabalho de aquecimento. E ali Lázaro, Mauro e no centro Danilo. Vem, bola viajando na área para Gil. Sobe com ele para fazer a defesa o Everton. O Everton joga aqui nas costas do menino. No bate-rebate, a bola volta para o Corinthians, volta para Adson. Adson chega, joga no Gil, pivôzão para o Adson. Que balão para Yuri Alberto. Subiu, subiu muito para cortar o Mike. A sequência é do Rony. Rony já espeta a bola para a ponta direita, partiu o Arthur. Arthur domina, pensou, é canhoto. Puxou, faz a inversão. Que bolão para Dudu. Dudu rolou para trás para o Veiga. Bateu na primeira, na segunda. Ele voltou, Veiga, aos 35 minutos desse primeiro tempo. A saída rápida, precisa do Rony. Um pulão para a ponta direita para o Arthur. Ele recebeu, pensou, fez a inversão para Dudu. Dudu rolou para trás, o Veiga bateu no Rony. Voltou para ele fez isso. Por
todos os ângulos para você curtir. É o segundo gol do Palmeiras no jogo. É o segundo gol do Palmeiras. O Derby, fica! Bota um sorriso na galera, mostra porque você é fera. A torcida do Palmeiras canta e vibra. O Everton se ajoelha. O Abel usa sua prancheta e o Palmeiras amplia. Palmeiras 1, Palmeiras 2. O Palmeiras amplia. Richarlison. É, o Danilo sabia, né, dessa velocidade do sistema ofensivo do Palmeiras, mas não soube marcar. É absurdo que eles jogam em velocidade, transição em velocidade, com jogadores com qualidade. Bola no Dudu, bola no Arthur. Arthur levanta a cabeça, olha o Dudu do lado contrário. O Dudu com tranquilidade, espera a chegada do Veiga. É um Palmeiras que joga com muita intensidade, é um Palmeiras que é um time, é uma equipe, diferente do Corinthians, que está numa transformação, jogadores que ainda não se conhecem bem, uma outra condição tática colocada em prática hoje, que às vezes não teve tempo de treinamento. O Palmeiras não tem nada com isso. Faz um belíssimo primeiro tempo, é superior à equipe do Corinthians e vence por 2-0 merecidamente, Odinei. E o Corinthians já muda. Fausto Vera deixa o campo com a 5, Maicon, primeira substituição do técnico Danilo em campo com a 7. Chega Maicon, vai embora o Vera, o Palmeiras faz 2-0 no clássico. Odinei, diga. Quinto gol de Rafael Veiga contra o Corinthians desde novembro de 2020, na era Abel Ferreira. Então é o maior artilheiro palmeirense contra o Corinthians em derbys. Rafael Veiga, 5 gols. Repórter bem informado. É assim. Valeu, Léo Lepre. E aí, Aline? Palmeiras amplia. O Palmeiras sabe explorar um dos erros que vem acontecendo com esse Corinthians recentemente, né? A transição defensiva é muito lento para se recompor. E aí a intensidade do Palmeiras em ter essa posse de bola em contra-atacar é muito maior do que esse retorno do Corinthians. E vem explorando muito bem isso nesse jogo de hoje. Já concluo. Maicon joga no Bidu. Bidu faz o cruzamento pro Guedes. Pro Yuri aberto, pro Guedes. Está no solo. Cai o Guedes. Pede falta o Yuri. A bola volta. Tentativa. O chute do Watson, a defesa do Everton. Atento o goleiro do Palmeiras. Roger, braços abertos, está reclamando ali de um toque na coxa dele. Vem Aline. Então o Palmeiras soube explorar isso. É muito interessante a gente olhar as mecânicas, né? Que pelos lados do campo que o Palmeiras tem, a velocidade que tem, a inteligência que tem. Aí eu vou falar sobre o retorno do Veiga, como ele é importante. Se eu não me engano, ele foi o jogador que fez a cobrança de escanteio, colocou na cabeça do Murilo e também fez o gol. Então é um jogador que representa muito para essa equipe do Palmeiras. A importância dele realmente é uma liderança técnica pro lado do Abel. Vem lançamento, vem de novo o time do Palmeiras com o Mike lá pela direita. Tenta fazer a finta em cima do Bidu, disputou, ganhou, trabalha com Arthur. Arthur para trás, Veiga, Arthur, chega, Juizão participa do jogo, menino. A inversão aqui na esquerda, chega, amortece no peito o Watson. Yuri Alberto disputa, chega disputando com ele também o Gustavo Gomes. Roger Guedes faz a finta, chega em cima dele, dá o bote Veiga. O juiz interpretou como falta. Finalizações 13-4. Só para você anotar aí, Odinei, pintou também o amarelo pro Piquerez num lance aqui pertinho da lateral esquerda do Palmeiras. Você não tá com um visor aí não, né? Você falou, nós mostramos a imagem. Ilustramos o que você diz. Boa, Léo Lepre. Ele deu um empurrãozinho ali no Duqueiroz, depois mandou ele ficar quietinho, enfim, placada do Palmeiras 2-0. Richarlison, veio o Maicon, foi embora o Fausto Vera. Na minha opinião é 6 por meia dúzia, o Dinei. O problema do Corinthians não estava na presença do Fausto Vera, e sim na composição desse meio campo. Porque vai continuar com os dois volantes, mas os dois volantes que ficam distantes dos outros jogadores, que no caso hoje está fazendo como um falso meia o Roger Guedes. Mas o Roger Guedes não entrega intensidade na marcação. Ele ofensivamente vai ajudar muito e joga do lado do... É você. Vou com o Arthur. Arthur domina, passa, segura. Um pouquinho mais atrás, joga no Veiga. Veiga traz a bola para a ponta esquerda, vem para Dudu. 2-0 para o time do Palmeiras no derby. Dudu balança, pedala, fica com ela, faz a inversão lá para a ponta direita. A bola é boa demais.
Arthur chegou, cruzamento na área pro Dudu. Dudu pequenininho, subiu com o Duqueiroz. Último toque do Dudu, tem escanteio pro time do Palmeiras. É só para terminar rapidinho, ou ele ou o Yuri Alberto tem que voltar para fazer a marcação no menino e no Rafael, no Zé Rafael. Senão o Palmeiras vai trocar bola, vai trocar passe, vai abrir jogo, vai fechar jogo, vai rodar bola e o Corinthians não vai conseguir marcar. Então é importante essa recomposição, já que está jogando com o Adson de um lado e o Romero do outro lado aberto. É escanteio para o Palmeiras, vem para a cobrança, Veiga. 2-0 para o time do Palmeiras. É o derby, você curtindo no Premier, vem Veiga, pé esquerdo, bola viajando, subiu para cortar Murilo. A sobra é do menino, bateu de pé direito, a bola vai embora, tem bolinha no Campeonato Brasileiro. Santos de virada, Eduardo Bauerman, 2-1 em cima do América, lá na Vila Belmiro. Palmeiras, o atual campeão brasileiro, tem 11 títulos. Corinthians quarto em 2022, o último título em 2017, Corinthians que tem 7 títulos do Brasil. Tem pressa ali o Roger, Costa para jogar com ele o Maicon. 42 minutos, é o derby, 2-0 para o time do Palmeiras. Simula pela esquerda do Romero, vem cruzamento na área para o Yuri Alberto, tenta fazer o pivô, a bola sobra, vem para o Roger Guedes, está na área, caiu o Roger, a sequência, não tem sequência, tem falta, falta em cima do Roger Guedes, que falou assim, pouquinho mais seria pênalti. E boa articulação do Roger Guedes, né? Ele iniciou do lado esquerdo, acabou passando pro Bidu, se não me engano, que estava ali. E o Bidu é um jogador que auxilia bastante ofensivamente. Conseguiu associar um pouquinho, enfiou uma bola, né, pro Yuri, que tem um pivô, que precisa melhorar essa questão do pivô dele tentar ser, mas realmente foi uma antecipação do zagueiro do Palmeiras. E Roger mais uma vez pega a bola e tenta. É um jogador que tenta aparecer o tempo inteiro. É um jogador que vem trazendo essa criatividade. Mas só ele é pouco, né, para ficar alimentando o ataque do Corinthians. 43 minutos, 2-0 para o time do Palmeiras. Segue o Abel na resenha com o quarto árbitro, com o Douglas Marques. Pediu a bola para a cobrança, Roger Guedes. Mostramos ali a falta do Mike. Também encosta ali o Maicon, que é jovem, mas é experiente. Expectativa criada de bola parada no finalzinho do primeiro tempo, aqui no Allianz. Roger Guedes, ajeita com carinho, barreira palmeirense formada, o Everton vai orientando, tá reclamando, não tá gostando do posicionamento dos seus homens de barreira. Rony, Maicon, tá por ali, Roger Guedes também, arbitragem autoriza, Roger Guedes bate em cima da barreira. Saída do Maicon. Ele com o Gil. Gil no Duqueiroz. Tenta fazer o domínio aqui na direita. A arbitragem pega a falta. Falta em cima do Watson. Na quarta-feira, o Palmeiras vai até Guayaquil. Joga diante do Barcelona pela Libertadores da América. O Corinthians joga em sua casa na terça-feira contra o Independiente Del Valle. Chega para a cobrança aqui o Maicon. 5 minutos. Vamos até 50. Chegamos à marca de 45 minutos. Maicon para a cobrança. Palmeiras está na frente, 2-0. O Everton sempre ficando um pouco adiantado. Maicon para a cobrança. Pé esquerdo, bola viajando para Yuri Alberto. Tira Arthur. Olha quem está de ponta esquerda. O Gil deixou a bola sair. É arremesso para a equipe do Corinthians. No último jogo, 2-2 do Paulista, lá na Neoquímica Arena. Bidu. Será que vai jogar na área? Vem Bidu. Se posiciona Mike, vai lá em cima, tira, a bola volta para Yuri Alberto. Bola do Dudu. Recuo dele para o Everton. Sai jogando com Zé Rafael. Apanhou o Palmeiras. Na transição, Arthur e Mike. É o Arthur que fica com elas, é Rafael por dentro. Mike passa pela direita, aqui na esquerda tem Dudu.
Vai trocando figurinhas o time do Palmeiras. Rony se movimenta, fica com ela o capitão Gustavo Gomes. 46 minutos, vamos até 50, Dudu. Volta para o Everton. Palmeiras tem Abel Ferreira desde novembro de 2020. O Corinthians está para anunciar o seu novo treinador. Du e Dudu. O Du ganha, trabalha com Cássio. Olha o Cássio. Olha o Cássio, hein? Gelado o Cássio aqui para a direita para Duqueiroz. Duqueiroz joga à frente. Adson domina. Tenta sair jogando com o Maicon. A pressão é do Palmeiras. Ganha Piquerez. Vem, disputa. Piquerez tem falta do Piquerez. E eu falava do time do Corinthians, hoje dirigido pelo Danilo. Danilo, multicampeão com o time do Corinthians, campeão brasileiro 3 vezes, campeão paulista 3 vezes, Libertadores, Mundial com o Corinthians, está aí o Danilo na tela. E existe a expectativa, né, do Roger Machado comandar o time do Corinthians, mas ainda não tem nada oficial. Não pipocou nada aí não, né, Vinícius Bueno? Não, inclusive a gente está tentando ainda confirmar se tem essa possibilidade de anúncio ainda hoje. E está todo mundo tratando com muita cautela esse assunto. Perfeito. É, claro que esse acerto está encaminhado, como adiantou já o GE.Globo, horas antes, né, ou minutos antes da bola rolar. Mas de qualquer maneira, a expectativa da diretoria corintiana, como adiantaram Bruno Cassucci e Janir Júnior, que apuraram essa informação em primeira mão, é de que o Roger Machado deve assinar contrato até o fim dessa temporada para já assumir a equipe na próxima terça na Libertadores. São dois craques da informação, então dê um pulinho lá no GE. Aí o Zé Rafael joga na direita, Mike, Mike por dentro, joga no Rony, Rony para Mike. Mike à frente, não tá mais comigo, Veiga tenta, em cima dele a marcação do Bidu. O Bandeira disse que não saiu pela linha de fundo, então arremesso pro Palmeiras lá na direita. O Rony voltando, né, de uma cirurgia, de uma lesão no antebraço direito. Zé Rafael. Veiga olhou para um lado, jogou no outro. Vem no Mike. Veiga tenta na ultrapassagem, chega bem para cortar primeiro. O Rony. Zé Rafael, Palmeiras tem a posse, Palmeiras gosta da bola. Menino, joga no Veiga, a inversão, trabalha com o Dudu, já passou Piquerez. Dudu fez a finta, puxou pro pé direito, Gil abriu o compasso, tirou. Bola volta para Menino. Ele com o Zé Rafael no Mike, Mike à frente. Fica no solo, pede falta o Rony, juiz diz que não. A sequência é corintiana. Lá na esquerda para a saída do Romero. Romero toca e recebe. Romero põe lá na ponta esquerda, vem Roger Guedes. É o 10 do Corinthians, puxa para o pé direito. E aí, Aline, chegamos a 49, vamos para os últimos instantes. E teve desvio, vou, dona Aline. Desvio, o Palmeiras vem vencendo esse primeiro tempo, muito porque tem superioridade numérica para progredir. Vai lá, Juninho. Tem escanteio o time do Corinthians, talvez o último lance corintiano no primeiro tempo. A arbitragem autoriza. É a cobrança do Maicon. Tentativa do Murilo. Bola volta para o Maicon. Está voltando na posição de impedimento. Fique à vontade, Aline. O jogo começou equilibrado, obviamente cada um com a sua estratégia, um Corinthians no seu 4-4-2, tentando ser mais reativo, acelerar nas transições, mas após o gol do Palmeiras, o Corinthians acabou sentindo, não conseguiu mais conectar, mas vamos para o intervalo, daqui a pouco, eu entro e falo sobre um pouquinho do que foi esse primeiro tempo. Final desse primeiro tempo de Palmeiras e Corinthians, terceira rodada do Campeonato Brasileiro, claro que é apenas o início do campeonato, mas você não sabe o que é um Palmeiras e Corinthians, um Corinthians e Palmeiras, tá aí os gols do jogo. E é muito legal você curtir o filme Boleiros, né? Era uma vez o futebol de 98. Hugo Giorgetti, diálogo entre Lima Duarte e Marisa Orth, é um clássico para você curtir.
jogadores chegando. Quem vem primeiro aí embaixo? Adson, já posicionado por aqui, Odinei, para falar um pouco sobre esse primeiro tempo. Imagino que vocês já imaginavam a dificuldade, mas o que não funcionou nesse momento de turbulência? Danilo chegando e fazendo só um treino, 4 mudanças. O que não funcionou nesse primeiro tempo e o que fazer de diferente para a próxima etapa? A gente sabia que ia ser um jogo muito difícil. A equipe adversária tem qualidade, mas agora vou voltar no segundo tempo, corrigir os erros. Que o primeiro tempo aconteceu, que não pode acontecer. Acho que antes do primeiro gol a gente estava bem. Infelizmente tomamos o gol, demos uma baixada, mas agora é voltar no segundo tempo forte. Aí, esse o Adson do lado do Corinthians, Léo. Já estou aproveitando aqui, chegando Rafael Veiga, retornando hoje ao time do Palmeiras, desde a lesão na final do Campeonato Paulista. Deu assistência para o primeiro gol, fez o segundo gol, é o maior artilheiro da era, Abel Ferreira, em derbys, também o maior assistente, ou seja, em derby a especialidade é do homem. E hoje, no gol que você fez, teve até ali uma comemoração, uma lembrança ao ídolo do Palmeiras ali. Queria que você explicasse um pouquinho. Boa noite. A comemoração que eu fiz, eu sempre gostei muito do Valdívia. Ele pra mim era um cara que eu pagava ingresso pra ver ele jogar, e por ele ter feito isso, né, contra o Corinthians num clássico, eu quis homenageá-lo, né? Mas sempre com muito respeito, mas futebol é isso, não tem nada a ganho, né, mas foi só uma homenagem pra ele mesmo. Tá aí, Rafael Veiga, muito obrigado. Com você, Odinei. Maravilha, Léo. Confesso que eu vi a imagem, né? Nós estamos mostrando mais uma vez a imagem, mas não sabia que era uma homenagem a Valdívia. Você ligado no Premier em todo o Brasil, é o derby, você curtindo o Palmeiras lá na frente, 2-0 em cima do Corinthians. Já já voltamos com muito mais, afinal de contas, com o Premier na jogo. Eu tava de costas aqui, gente. Teremos troca ou não? Já tá antecipado, hein? Começar o segundo tempo um pouquinho antecipado. Fique à vontade. O Corinthians voltou com mudança, Odinei. O Romero já tá sentadinho aqui no banco de reservas. Deixa o campo com a 11. Entrou o Juliano com a 20. Palmeiras é o mesmo time. Eu ia mostrar os outros gols aqui. Acelerei. E agora o juizão falou... O Richarlison vai analisar um pouco também a Aline, porque eu tô um pouco adiantado aqui, ó. Chegou... Juliano. Eu acho que é para melhorar, pelo menos, né, dar um pouco mais de qualidade técnica para esse meio campo. O Juliano vai fazer essa recomposição, vai preencher um pouco mais, né, o meio campo do Corinthians, que ficou muito vazio com essa formação que o Danilo trouxe no primeiro tempo, com Romero e Adson aberto e o Yuri Alberto jogando do lado do Roger Guedes. E o Juliano é um jogador que ele pensa mais o jogo, ele vai conseguir também ficar um pouco mais com a bola nos pés, o que o Corinthians não conseguiu no primeiro tempo. Então essa entrada é para isso. Agora muda um pouquinho, né, o sistema de jogo do Corinthians, que vai ficar praticamente num 4-2-2, mas diferente, porque o Juliano faz tipo um losango ali no meio junto com o Rony e o Mike. O Wilton Pereira Sampaio fez eu derrubar toda aqui a nossa produção. A gente ia mostrar os outros gols do Campeonato Brasileiro, o Brasileirão Feminino. Aí o Wilton veio, todo mundo vai pro meio campo, falei, opa, derruba tudo aí, gente. Daí ele, não, Odinei, faltam 2. Agora ele apontou, falta 1. Então nós vamos agora pro segundo tempo. Aqui no Allianz Parque, aqui na casa da Sociedade Esportiva Palmeiras, no segundo turno. Será na Neoquímica Arena. Hoje a torcida que canta e vibra no segundo turno, o bando de loucos. Agora sim, juizão. Então vamos lá. Mexe na bola o time do Palmeiras. Vamos para o segundo tempo. Aqui no Allianz, a bola rola. Leve e solta por aqui. Palmeiras de Everton, Mike, Gustavo Gomes, Murilo, Piquerez, Zé Rafael, Gabriel Menino, Veiga, Arthur, Rony, Dudu. Murilo e Veiga, os gols do jogo. Corinthians, uma troca. Cássio, Duqueiroz, Gil, Murilo, Matheus, Bidu, Maicon já trocou no primeiro tempo na saída do Fausto Vera, Rony, Adson, Roger Guedes, Yuri Alberto e agora Juliano. Descida do Murilo. Lá na esquerda com o Piquerez. Gustavo Gomes. Joga no peito do Veiga. O Arthur está sendo uma ótima opção pela ponta direita. Recebeu. Joga à frente para o Veiga. Chega em cima no momento certo para cortar o Rony.
Odinei, depois do escanteio, eu só vou explicar pro pessoal de casa como ficou a formação do Corinthians, porque eu acho que eu dei uma confundida ali, mas eu já vou explicar depois desse escanteio. Mike, Veiga, devolução pro Mike, que bolão, pé direito no segundo pau! Chega para cortar o Maicon. Pode ser agora. Então, o Corinthians vai ficar praticamente no 4-1-4-1, né? O Rony vai ficar como esse primeiro volante ali. Aí o Roger Guedes, que a gente tá vendo aqui, abre, né, pro lado esquerdo. O Maicon, junto com o Juliano, faz ali um losango do lado do Rony. E lá aberto continua o Adson, com só o Yuri aberto mais à frente desse segunda linha de quatro. Estamos acompanhando aí as opções de banco. Primeiro do Palmeiras. Arthur, muito acionado no primeiro tempo, muito acionado no segundo tempo, vai ganhando os seus minutos. Arthur, pé direito, joga a bola no segundo pau. Vai sair lá na lateral esquerda. Tá à vontade o Arthur. Chegou no Palmeiras com 16 anos. Veio na base, vindo do Ceará. 25 anos, tá fazendo o seu 15º jogo, tem um gol com a camisa do time do Palmeiras, ele que começou na base depois de sair do Ceará. E agora você vai vendo as opções de Danilo Andrade. Você está no derby, você está no Premier, curtindo por todos os ângulos, Palmeiras e Corinthians. É apenas a terceira rodada do Campeonato Brasileiro. Dois times que têm compromissos na Taça Libertadores da América. Quarta-feira o Palmeiras joga diante do Barcelona no Equador. Corinthians joga na terça-feira. Independiente Del Valle, jogo na Neoquímica Arena. Odinei. Diga. O Abel chama muita atenção dos jogadores por assovio, né? Ele assovia muito. E nesse segundo tempo, todos os assovios dele foram para o Mike. Porque o Mike, ele tem largado um pouquinho aqui a lateral direita e tem se mandado à frente. E o Abel tá assoviando, corrigindo. Falou, volta lá, volta lá. E agora o Mike voltou para a posição. E aí, Richarlison, no seu tempo era no grito, você fingia que não ouvia? Hã? Se fosse o Muricy, ele já estava com os braços abertos faz tempo na lateral. Me dando aquele elogio que você não sabe, que você sabe que não é um elogio, né? Mas com certeza é momento de chamar atenção, sim, porque o lado forte do Corinthians é com o Roger Guedes aqui aberto. Então o Mike tem que ser inteligente para descer na hora que tem, mas se recompor o mais rápido possível. Saída pela esquerda, vem o time do Corinthians. Guedes, Mike não dá espaço para o Roger Guedes, fica ali a troca de empurrões, o árbitro deu a falta em cima do Roger Guedes, já bateu, já acelerou, traz a bola para a esquerda, vem chegando com vontade o Arthur. Maicon trabalha com o Rony, toque do Murilo, volta para o Gil por dentro, primeira participação de Juliano. Juliano, Maicon, Juliano. Aí Murilo, menino da base do time do Corinthians, pela primeira vez como titular. Entrou alguns minutos na vaga do Bruno Mendes, na Copa do Brasil, diante da equipe do Remo, na quarta-feira. Corinthians, que passou nos pênaltis, depois de vencer por 2-0 o Remo. Perdeu o primeiro jogo por 2-0 e Palmeiras, que passou com um empate diante do Tombense. Bola na área para Roger, sobe para cortar o Mike. Pressão corintiana, tem falta. No Campeonato Brasileiro, o Palmeiras joga domingo contra o Goiás em Goiânia. Corinthians joga na segunda-feira, também na Neoquímica, contra a equipe do Fortaleza. Dizem que o Corinthians também tentou Vojvoda, técnico do Fortaleza. O nome do momento é o Roger. Se for o Roger, ele tá assistindo a gente com certeza, né? Tava de boa lá curtindo a família, mas tá assistindo o jogo. Se for realmente o Roger, que vai ser contratado. Aí o toque do menino lá na esquerda. Dudu. Encara o Duqueiroz, faz a finta, pisa na bola, tenta no meio, seria pra Piquerez. Chega bem na marcação. Tira o Rony.
E uma saída de bola muito limpa do Palmeiras, né? Circulando nessa linha baixa, aqui, um lado para outro. O menino até participa nessa construção inicial, de repente ele vai caminhando um pouquinho, se projetando um pouquinho, demora 5 segundos, ele acaba recebendo entre linhas do Corinthians com essa facilidade. E aí é a atenção que falta, compactar um pouco mais esse time do Corinthians, né? Para eles não chegarem com essa facilidade toda que o Palmeiras consegue ter. A arbitragem autoriza. Vem para a cobrança. Veiga, pé esquerdo na bola, cheia de veneno. Chega para cortar o Yuri. A bola volta para Veiga, rola para trás. Se movimenta, vem, tira. O Rony. Passa Arthur. No meio de dois. Chega em cima dele, Juliano, menino. Aí o Gomes. Saída dele com o Murilo, que fez o primeiro gol do jogo. No primeiro turno do ano passado, né? Palmeiras com dois gols de escanteio cobrado do lado direito, né? Cabeceios do Rony. E jogada e cobrança do Veiga. Nos últimos três derbys, Palmeiras marcou seis gols, três de escanteio. Dois do Rony e esse agora do Murilo na cobrança do Veiga. Aí o do Queiroz. Deixa com o Watson. Watson no Du. São os meninos do Corinthians. Chega à frente ali o Maicon. Roda. Tentativa do Rony. Rony faz a finta. Veiga tira de letra. Bola volta para Watson. Tenta trazer a bola aqui na esquerda para Roger. Chega em cima dele para cortar o Mike. A sequência do Arthur, que bolão dele para o Mike. Mike partiu, fica com ela. Tenta fazer a finta, desacelera. Chega na marcação em cima dele o Bidu. A inversão do Arthur dá para Dudu, não chega nele. Aí o do Queiroz chega e alivia ali para um Gil. Gil com o Watson. Juliano, Gil. Yuri Alberto briga. Bandeira pega ali a falta, falta em cima do Murilo. E ainda há pouco falamos a respeito do Mauro, né? Que é um dos assistentes do Danilo, o Mauro Van Basten. Ele jogou derby dos dois lados, né? Jogou tanto com a camisa do Corinthians como com a camisa do Palmeiras. Ponta esquerda, Mauro. Aí o do Queiroz. Chega de cabeça cortando o Gabriel Menino. Bola do Rony. Rony marcando o Rony. Do Queiroz. Alivia, joga pra direita, joga no Watson em cima dele. Marcação do Rony do Palmeiras. Watson faz a finta. Aí o do Queiroz. Zé Rafael. Hora de 8, hora de 5. Retoma, trabalha com Veiga, tenta fazer a finta. Chega bem pra cortar ali o Gil. Roger Guedes. Ele com o Mike. Mike chega que nem um trator. O Mike chegou numa vontade, sem massagem, e recebeu o cartão amarelo. Ele sabe que a torcida não curte muito o Roger Guedes, né? Então chega chegando. Ali o Roger pedindo o cartão e chegou com tudo ali. O Mike fazendo a falta. Mike recebe cartão amarelo. Pintou bolinha, Everaldo lá na Vila Belmiro, empata pro América. 2 América Mineiro, 2 Santos. Jogo que começou no mesmo horário, às 18h30. Ali, comecinho do segundo tempo. A ideia do Danilo de tirar o Romero, a escolha do Romero foi para preencher o lado de campo. Isso é muito claro, porque o jogo do Palmeiras pelos lados de campo é muito forte. Aí você tira o Romero e coloca o Juliano, um jogador para preencher o meio de campo, que estava realmente com aquela superioridade numérica que a gente havia falado no primeiro tempo. E aí ganha um pouquinho mais nessa qualidade, em pausar um pouquinho mais a bola, em circulação, circular um pouquinho mais a bola. Ganha por isso, mas tem que estar atento pelo lado do campo. A gente percebe o Arthur sendo muito acionado junto com o Mike. Então, porque perdeu aquele jogador do lado de campo. Olha o Zé Rafael. Dudu pediu do outro lado, preferiu trazer para a direita, joga no Rony, veste a camisa 10 de Ademir da Guia, de tantos outros. Bola do Arthur, alguém faltou ao ensaio. Eu falei aqui, né, Henrique? Zé Rafael que joga de 5, que joga de 8,
Hoje ele é um 5 com a qualidade de camisa 8, né? É um jogador que é importantíssimo para esse esquema tático do Abel. Ele faz essa função que era do Danilo antigamente, encaixou perfeitamente. É um jogador que tem qualidade de saída de bola, isso ajuda o Palmeiras, né? Palmeiras que tem jogadores, quase todos os jogadores que têm boa saída de bola, né? Não só o Zé Rafael, os dois zagueiros também têm qualidade. Então, assim, tudo isso é trabalhado através do Abel, que o Abel conhece cada peça, cada jogador desse elenco, e o Zé Rafael não é diferente. Bola corintiana, bola do Juliano. Lá na direita, acelerou, vem Yuri Alberto. Yuri faz a finta, puxou, rolou para trás. Bem posicionado para cortar ali o menino. Menino trabalha com o Dudu. Dudu disputa com o Duqueiroz. Aí o Gil, chega bem o Gil. Mostra ali o seu currículo e ganha. E o Abel fala sempre o seguinte, né? A vitória está em cada duelo, né? Isso é muito importante para conquistar 3 pontos. Yuri. Roger Guedes. Então que recebe o Roger, aí o Yuri, mais uma vez saindo da área, faz a construção pela direita, chega bem, mas o Murilo chega primeiro na área, tira, dá um bico na bola, tem escanteio o time do Corinthians, lá pela direita. Aí a torcida que canta e vibra no segundo turno, será o bando de loucos, hoje é a torcida que canta e vibra. Bidu vai para a cobrança. Bidu fazendo o seu 6º jogo. Toda a atenção ali do Danilo. Louco pra ir na área, né, Danilo? A arbitragem autoriza. Vem Bidu. Pé esquerdo, bola viajando. Chega pra cortar na primeira o Gomes. Na sequência o Arthur. Ajeita Rony. Rony trabalha na saída. Dudu. Falta em cima dele. Odinei. Oi. Só fazer um comentário sobre... O Zé Rafael, que pra mim ele vem jogando muito nessa temporada, apesar de algumas falhas pontuais que ele acabou tendo, mas pra esse jogo de hoje, mais uma vez eu destaco a importância de jogar com mais um volante ao lado dele, né? O menino joga um pouquinho mais próximo dele, nos jogos anteriores era só ele, então dificultava muito essa saída de bola. Assim, com dois jogadores nesse meio de campo, com esses dois volantes, que é ele e o menino, acaba protegendo mais, tendo uma saída de bola mais limpa, então ele ajuda pra cobrir essa faixa. Ele ganha essa ajuda para cobrir essa faixa do central do meio de campo, né? Então, eu acho que dá mais equilíbrio para o jogo do Palmeiras. O Gil, se tivesse cartão, ele daria o amarelo para o Wilton Pereira. Porque ele falou, eu não fiz falta. Essa é a imagem do Veiga, ó. E ele interpretou como falta. Eu não toquei nele, né? Eu sou péssimo de leitura labial, mas a impressão que eu tenho é eu não toquei nele. Aí tá bom, beleza. Você marcou, tá bom. Gil, experiente, Gil, 35 anos, chegando a 400 jogos com a camisa do Corinthians. É um derby, senhoras e senhores, chegamos à marca dos 14 minutos. No primeiro tempo, 2-0 Palmeiras. Corinthians começou com Fausto Vera e Romero. Fausto Vera saiu ainda no primeiro tempo, veio o Maicon. Romero saiu no intervalo, veio o Juliano. Palmeiras é o mesmo do primeiro tempo. Gustavo Gomes. Bola do Murilo, que fez o primeiro gol do jogo, já acelera para jogar na esquerda, Gabriel Menino. Ele com o Dudu. Murilo. Gomes. Gustavo Gomes traz a bola aqui na ponta direita. Agora é o Arthur, joga a bola à frente para o Rony. Chega Murilo. Bota para Piquerez, Piquerez, Dudu. Dudu vem, disputa, ganha, fica com ela. Já vai fazer a inversão. Que boa bola dele, mas bem posicionado o Bidu. Chega e volta para Cássio. Cássio põe a bola no Roger Guedes, que ajeita. Roger Guedes domina. Quem deu o passe ali, pediu a bola na sequência, foi o Maicon. Mas quem fica com ela é o Rony. Rony joga no Gil. Gil à frente, vem Juliano. Juliano no Watson. Caçado pelo Piquerez. Retoma com o Duqueiroz. 15 minutos. Esse é o Brasileirão Rei, uma homenagem ao Rei Pelé. Lançamento para a esquerda do Bidu. Que bolão para o Roger Guedes. O Guedes domina, faz a finta em cima dele, a marcação do Maicon. Também chega Arthur. Guedes
Joga a bola à frente, Yuri Alberto domina, faz ali a proteção, fez a função de pivô, em cima dele o Gomes, só na bola, retoma o Palmeiras, retoma com o Zé Rafael. Arthur, sobe o som, vem a galera do Palmeiras. Zé Rafael, marcado pelo Yuri Alberto. Toque do Gustavo Gomes, Murilo. Sai para marcação, para caça ali o Duqueiroz, tirou. Yuri Alberto faz o giro, vem o time do Corinthians, acelera, fica com ela, tenta fazer a finta. O Maicon, o árbitro diz que foi na bola, a sequência, o Rony. Fez a falta em cima do Zé Rafael, com o Premier da jogo. Sporting Bet, vai pra cima, faz um Sporting Bet aí. Avante, é 100% investido no futebol, mais avantes, mais conquistas, acesse avantepalmeiras.com.br e seja avante. Dudu, marcado pelo Gil, retoma o time do Corinthians, Adson, Juliano um pouco mais à frente, atrás tem o Duqueiroz, ele que recebe, joga por dentro, joga no Rony, Rony com o Maicon, muda o lado, a saída do Corinthians, agora é com o Murilo, Murilo acelera, Murilo chega, que bolão dele pro Yuri Alberto, devolução, vem por dentro, a chance do Maicon, tá travado. Bola volta para o Corinthians. Aí o Adson passa para jogar o Du. Adson prendeu, usa o pé esquerdo. Que bolão à frente, Juliano. Tentativa do Yuri. Yuri chega com ele. A bola volta para o Gomes. Yuri girou de pé esquerdo. A bola vai embora. E aí embaixo. Começamos com o Danilo, já que ele está na tela. Fique à vontade, Vinícius Bueno. Ele, a todo momento, ele olha para o Mauro Silva. Ele olha para o Lázaro. Ele tenta... ele tenta achar algo para falar com os atletas agora mais uma vez, conversando com o Mauro Silva, mas ele é pouco participativo no que diz respeito ao que ele fala para os jogadores que estão em campo. A todo momento, os reservas aqui fazendo um trabalho de aquecimento e ele olhando mais, observando mais do que falando com os jogadores, Odinei. O Palmeiras vai mudar. As duas primeiras de Abel Ferreira, sai o número 23, até aqui o homem do jogo, Rafael Veiga, aplaudidíssimo para a entrada do número 40, John John. E entra também o número 29, Rafael Navarro, no lugar do camisa número 10, Rony. As trocas do time do Palmeiras, o torcedor grita olê, olê, olá, Veiga, Veiga. Os dois jogadores voltando de contusão, né? Chegando agora John John e também Navarro. São as trocas do Palmeiras. Navarro que já tem um gol nesse Campeonato Brasileiro. Lembramos que o Palmeiras venceu o Cuiabá por 2-1, empatou com o Vasco por 2-2, esse jogo no Maracanã. Corinthians venceu o Cruzeiro por 2-1 na Neoquímica e perdeu para o Goiás lá na Serrinha por 3-1. O John John, que agora, né, alguns jogos atrás, acabou atuando nessa função do Veiga, mas também pelo lado esquerdo, mas caindo um pouquinho mais para dentro, né? É bom jogador, jovem, vai lá. Vou com o Dudu, Dudu à frente, já passou para jogar o Piquerez. O Aline, às vezes o cara pergunta assim, né? Narrador, como é que você sabe quando é jogador? Às vezes eu vou pela chuteira. Tá cheio de laranjinha lá embaixo, hein? A gente viu aqui no pré-jogo, você, quem que tá com essa laranja, com essa cor de chuteira aqui e tal? Mas tá certo, né? Tá certo. Tem que buscar mecanismo, né? Pra ter um entendimento melhor. Entrou de quem tá o Jun Jun, também de laranja. Tem escanteio o time do Abel. Mas é um garoto bom, talentoso e teve minutagem, né? Nessas partidas mais recentes. Chegamos a 20 minutos, vem para a cobrança Gabriel Menino, pé direito na bola, a bola viajando, a bola só para Arthur, Arthur domina, canhoto, jogou na área, a bola bate do Navarro no travessão do Cássio, o Navarro acabou de entrar no jogo, caprichou, tá balançando o travessão do Cássio, tá balançando o travessão do Cássio, Navarro chega de cabeção, quase faz, quase amplia para o Palmeiras. Navarro chegando ao seu jogo de número 60 e
2. Tem 12 gols com a camisa do Palmeiras. Quer completar, Aline? Ou tá de boa? Tô de boa, tô de boa. Então vê você, Richarlison. Vou tomar uma água aqui, Richarlison. Sabe o que me impressiona, né, no trabalho do Abel, o Odinei? É como ele consegue não só recuperar jogadores que há um bom tempo ficaram sem oportunidades, e também, através de algumas coisas que acontecem, que é do futebol, como contusões de jogadores que são importantes para o time dele, ele consegue achar jogadores que a gente nunca imaginaria que pudesse dar o feedback que tem dado. Um deles é o John John. Estou falando disso porque olha a minutagem que o Navarro tem tido e tem correspondido. Outro que se recuperou através de oportunidades, o Flaco Lopes. Outro também que estava escondido, teve oportunidade, perdeu, voltou, Endrick. É impressionante o que esse Abel Ferreira tem na mão, esse elenco do Palmeiras. Vamos ver esse ataque do... Chega Gabriel Menino, Duqueiroz à frente. Chega, olha quem é o lateral esquerdo, ó. É Dudu. Daqui a pouco, Giovani Paulinho no Corinthians. E se manda o Dudu pela esquerda, ó. Olhou para um lado, jogou para o outro, para o John John. Já acelerou, partiu Navarro. Vem Palmeiras, Navarro chega. Olhou, fez a finta, demorou para a definição. Tinha um Arthur sozinho, ele foi faminha demais para a definição do jogo, Navarro. Mas a saída do lateral esquerdo do Dudu foi impressionante. Vem Arthur, trabalha com o John John. John John no Mike, Mike chega, pé direito, joga a bola por dentro, vem Palmeiras. Aí o Arthur, Arthur mete o chapéu em cima do Matheus Bidu. Tá caído ali o Mike. E ali, ó, ó, olha o lateral esquerdo, ó. Olha o Dudu, ó. Olha a força de vontade dele, ó. É estilo um cara que você jogou no Atlético, né? Hã? Estilo o tal de Ronaldinho, do o Bruxo. Mago, o Bruxo, né? Que mala, hein? Que marra, hein, Dudu? Que marra, hein, Dudu? Tá parado ali o Mike. Com o Premier da Jogo. Claro, Dia das Mães com multipresentes da Claro. Subiu a plaquinha, Odinei, ou melhor, as plaquinhas. Mudança dupla no Corinthians, deixa o campo o Adson com a 28 para a entrada do Paulinho, 15. E o Yuri Alberto também saindo com a 9 para a entrada do Giovani, jogador da base, conhece muito o Danilo, que veio para o jogo com a 17. E também vai ter troca aqui no Palmeiras, já está na beirinha do campo para entrar o 32 Garcia. Para a saída do amarelado e também aqui machucado, 12 Mike, caiu, mas está tudo bem com ele, viu, Odinei? Boa, as trocas. Giovani, 19 anos, né? Lá de Santa Bárbara do Oeste. Convocado, né? Para o Mundial Sub-20. Um dos convocados aí de Corinthians e Palmeiras para o Mundial. Palmeiras. O Kaique, o Michel, o Kevin e Giovani. O Corinthians, Giovani, Pedro e Biro. Time da seleção brasileira com Ramon Menezes. Paulinho em campo. Richarlison também chegando. O menino Giovani. O Paulinho, para dar um pouquinho mais de intensidade, né? Já que o menino Watson cansou, junto com o Yuri Alberto. O Paulinho que pode fazer esse falso 9, é o que ele está fazendo ali, ó. Já está de costa ali na última linha do Palmeiras. É um jogador que é experiente, tem um bom cabeceio. Ele leva o Giovani lá para jogar no lugar do Adson para dar um ânimo a mais para esse time. Agora o Corinthians precisa de um pouco mais de intensidade, né? O Corinthians, eu vejo o Corinthians um pouco mais cansado que o time do Palmeiras. É normal, né? Jogos atrás de jogos, contusões, alguns jogadores jogando muito, né? Recorrentemente, sem pausa, sem descanso. Já o Palmeiras podendo fazer aquele gerenciamento, vejo o Palmeiras um pouco mais inteiros em termo físico. Disputa do John John, sequência do Arthur, joga no John John, Garcia vem, tira. Pinta a bolinha, tem gol no brasileiro. Gilberto fazendo o Cruzeiro 2-0 em cima do Bragantino. Jogo em Bragança Paulista. Rony.
Ele com o Duqueiroz. Tocou mais atrás para o Cássio. No Sport TV, logo mais, às 21h, mas tem um pré-jogo muito bacana para você curtir. Tem Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Transmissão também em 4K. Sentiu ali o Bidu. Opa! O Navarro na disputa com o Juliano. Não estava valendo nada. Tem confusão. Só amarelo para o Juliano. Eu diria, o jogo estava parado, o Rafael Navarro ele dominou uma bola e o juiz já tinha apitado a falta para o Corinthians, sem deixar ela cair. Ele veio fazendo embaixadinha, o Juliano estava indo na direção dele para pegar a bola e ele ali meteu uma chaleira e deu um chapéu no Juliano. O Juliano ficou bravo, foi lá e deu uma no Navarro, caiu na hora, amarelo para o Juliano. E obviamente que o banco do Corinthians também se levantou, foi a loucura. Em especial o Carlos Miguel, que foi até o Marcelo Lomba, né, papo de goleiro reserva, disse, ele é moleque, ele tá querendo causar, ele tá querendo tirar onda. E aí o Roger Guedes, dentro de campo, pediu calma pros reservas que estão aqui no banco. Amarelou pro Navarro. É um derby. Terceira rodada de brasileiro, apenas começando, mas é um Palmeiras e Corinthians. Fez a graça ali o Navarro, já estava parado o jogo, o Juliano foi para cima dele. Tivemos embaixadinhas também na final de 99, com os brigões Edilson e Paulo Nunes, os amigos, enfim. Chega disputando, chega ganhando aqui o Piquerez com o Premier da jogo. Novo Peugeot 208 Road Trip, a estrada está chamando você. Arremesso Corinthians na direita. Chegamos à marca de 27 minutos. De um lado, Abel Ferreira. Do outro, Danilo. Danilo multicampeão com a camisa do Corinthians. Danilo, 3 vezes campeão brasileiro, 3 vezes campeão paulista, campeão da Libertadores, campeão do mundo. É técnico do Sub-20. Pinta a bolinha, tem gol no brasileiro. Marcos Leonardo. Santos 3-2 no América. Um jogo de 5 gols lá na Vila Belmiro. Se posiciona aqui atrás para cortar o Garcia. Bate no Guedes. Paulinho. Roger Guedes. Devolução para o Paulinho. Faz a parede. Joga no Guedes. A bola para frente. Funcionou. Juliano. São os experientes. Que bolão. Tem a chance. Michael. Michael domina no bololô. Está na área. Juliano fica no bate. Rebate. Chega para cortar o Gustavo Gomes. Volta para o Dudu. Dudu foi esperto demais. Usou o bloqueio. Usa o calcanhar. E a bola vai para fora. Só arremesso para a equipe do Palmeiras. Chegamos à marca de 28 minutos. E agora o Abel acaba segurando um pouquinho mais o Piquerez do lado esquerdo, né? Ficando mais ali, deixando o Dudu atacar a profundidade. O Garcia, que contra o Vasco acabou subindo bastante pela forma que o Abel quis naquele jogo, nesse jogo vem para ficar mais ali, para segurar um pouco o ímpeto do Roger Guedes. A gente falou pouco do Rony, né? Que vem de lesão, vinha de lesão, entrou alguns minutos anteriormente, mas eu quero destacar que a partida com o Murilo, o zagueiro do Corinthians até então vem fazendo. O jogador jovem estreou na semana passada, mas hoje como titular, mas conseguiu ter uma leitura perfeita das movimentações do Rony, até ele sair, obviamente, nesse segundo tempo. E dessa posição, a Kalan conhece um pouco. Foi uma das grandes zagueiras da história do futebol feminino. Eu estava paralisando ali o Wilton Pereira, de repente ouvindo alguma irregularidade, mas disse que não tem nada. Aí o Paulinho acelera o Roger Guedes, ele com Gustavo Gomes. Gustavo Gomes vem dividindo, tira, tem escanteio, o time do Corinthians que tem pressa para a cobrança. O Roger Guedes, a bola não está no quarto de círculo, ele está dizendo, não, está em cima, está tocando. Vem Guedes para a cobrança, pé direito na bola, a bola não pega efeito, tem desvio! Cobrança de escanteio do Roger Guedes. O desvio foi do Piquerez, enganando, tirando qualquer reação do Everton. Você vê de novo por total
todos os ângulos para você curtir. Bola do Roger Guedes, o desvio do Piquerez, tirando qualquer possibilidade de defesa do Everton. É a torcida do Corinthians que comemora. É a torcida do Corinthians que comemora. Tem gol no derby, tem gol no derby. Roger Guedes, bota um sorriso na galera, mostra porque você é fera. No desvio do Piquerez, está 2-1 o jogo. Vem de novo o Bidu, Bidu chega, pé esquerdo, cruzamento, vem na área. Subiu para cortar o Murilo. Sobra do Dudu, em cima dele a marcação do Duqueiroz. Dudu chega, faz a finta, tem a camisa. O Duqueiroz falou, Dudu. Quero a sua camisa, Dudu. Aí recebeu o amarelo, o Duqueiroz. Diminui o time do Corinthians, fica na dúvida. Cegou no escanteio do Guedes, cegou contra do Piquerez. Tá 2-1 o jogo, Richarlison. Nem não que o Corinthians tenha melhorado na partida, mas a entrada do Paulinho deu um diferencialzinho. O Paulinho é um jogador que pode se reinventar nesse posicionamento, como eu disse antes. É um jogador que é experiente, que já não entrega tanta intensidade jogando. Vai você, depois eu termino. E se manda ao time do Palmeiras com o menino. Traz a bola aqui para a ponta direita, que recebe o John John. John John, mais um menino da base. John John domina. Pensa, respira. O John John é habilidoso, ganha do Rony, mete o cruzamento na área, subiu para cortar muito bem ali o zagueiro Murilo. Piquerez lá na ponta esquerda, na direita vem para cortar o Duqueiroz, se manda, acelera, Duqueiroz vem na bola, só na bola, tira o Zé Rafael, chamuda de lado, agora é a vez do Corinthians jogar com o menino, põe a bola para a esquerda para Dudu, Dudu domina, Gil fica na marcação, Dudu prendeu, rola para trás para o Gabriel Menino, Menino puxa, pé direito, bateu pro gol, saiu a esquerda do Cássio, com o Premier da jogo. Bradesco, faça aquela reforma em seu AP. Brasileirão feminino, nona rodada, amanhã tem Corinthians e Cruzeiro, às 11 horas da manhã. Brasileirão, Série B, tem Vila Nova e Juventude, amanhã às 18h15, no Sport TV. Brasileirão, Série A, segunda-feira, às 8 da noite, Sport TV, tem Vasco e Bahia. Agora tem saída do Cássio. Abel Ferreira sentou aí embaixo em Léo Lepre. E depois de reclamar muito com o árbitro e com o quarto árbitro, porque ele queria uma falta no Arthur aqui, antes ainda do lance do gol do Corinthians. Ô Dinei, claro que a gente segue no aguardo aqui da definição da arbitragem em relação ao gol. Se foi do Roger Guedes ou se foi contra do Piquerez. Se foi para o camisa 10 do Corinthians, esse foi o quinto gol dele jogando pelo Timão contra a ex-equipe, contra o Palmeiras. Inclusive ele está sendo bastante vaiado, bastante cobrado pelo torcedor desde o início da partida. Assim que ele marcou esse gol que diminuiu o placar, ele olhou para a arquibancada, mostrou a língua, provocou bastante. É uma rixa antiga entre ele e os torcedores palmeirenses. Ele jogou aqui em 2016, né, Vini? E agora são 6 jogos contra o Palmeiras. Se foi gol dele, é o quinto gol. Se manda para jogar mais uma vez o Palmeiras. Esse é Dudu. Esse é Dudu. Põe a bola à frente. Duqueiroz chega primeiro que o Piquerez tira. Chegamos a 34. Gustavo Gomes. Ele com o Murilo. Temos Murilo com toda a experiência de um lado e outro. Murilo começando a sua carreira, 20 anos. Primeiro jogo como titular do time do Corinthians, já encarando um derby. Bola longa lá para Navarro. E vai chegar Navarro. Primeiro que o Du. Navarro tenta, usa a letra, que bolão dele, para Dudu, um pouco mais atrás tem o John John, ele viu, o John John bateu, Cássio! Cássio! O Dudu falou assim, tá chegando agora, garoto, faz John John, aí o Cássio subiu, aí o Cássio fez a defesa, que bolão do Navarro pro Dudu, Dudu poderia ter batido, preferiu servir John John, uma bomba do John John, Cássio, você vê de novo, por todos os ângulos, a defesa do Cássio foi monstro nessa jogada, foi monstro nessa jogada, o Cássio foi monstro, Palmeiras na jogada, foi monstro, Dudu, foi monstro, Navarro, foi monstro, John John, vem de novo, Piquerez olhou, tá louco pra fazer o dele! Aquele sorrisinho, olha pro banco, tentou tirar do Cássio, você vê de novo. Richarlison, 35 minutos. O jogo fica bom, né? Só terminar a minha
observação sobre o Paulinho, é um jogador que é experiente, jogador que tem leitura de jogo, jogador que tem bom posicionamento, bom cabeceio. Pode ser uma, mesmo não sendo o dominador da posição, pode ser uma alternativa para o Corinthians, porque ele é um bom cabeceador e, acima de tudo, é um cara que sabe se posicionar. É, sobre o jogo ficou bom. O jogo ficou bom, ficou aberto, o Corinthians empolgado com o gol e o Palmeiras vai aproveitar que o Corinthians vai se jogar e vai tentar matar o jogo num contra-ataque. O Paulinho mais um que jogou com o treinador, né? Mais um que jogou com o Danilo. Eu gosto do Paulinho, mas não preso, fixo, óbvio, é um falso nove se movimentando, mas eu gosto dele chegando, sabe, como segundo atacante, não nessa função que o Danilo tá colocando hoje. Entendo que é para pôr peso na grande área, para tentar segurar, enfim, ganhar na questão física, no jogo aéreo, mas eu gosto mais dele quando ele chega no ataque mesmo, como segundo volante, não quando ele já está parado. 36 minutos, vem de novo pela esquerda, pela ponta vem Dudu, o juizão tá marcando o Dudu ali, ó. Dudu saiu do juiz. Respira. Finalizações 19-8. Aí o Gomes. Gomes por dentro. Recebe ali o Zé Rafael, o trem. Esse é o Campeonato Brasileiro. Apenas a terceira rodada da quarta-feira. Palmeiras entra em campo diante do Barcelona lá em Equador. Corinthians pega o Del Valle terça-feira na Neoquímica. Bola aqui pro Arthur. Arthur dominou. Que bolão pra direita. Pra John John. John John faz o cruzamento. Um foguete. Aí a sobra corintiana. Vamos ver se o lançamento sobe Gomes. Paulinho lá na direita se movimenta para jogar. Encosta também por lá o Giovani. Giovani que deu a bola do Paulinho. Opção ali para receber. O Roger Guedes chega. Trabalha com Paulinho. Se movimenta Giovani. Volta para Duqueiroz. Palmeiras sempre lançando meninos. Nessa nova filosofia, Corinthians também com muitos garotos da base em campo. E o treinador é da base, é o Danilo. Danilo que tem apenas 43 anos, iniciando a sua carreira, técnico do Corinthians sub-20. Juliano, Gil, é de Cássio. Cássio usa o pé esquerdo, faz a bola longa, joga aqui na ponta, seria para Bidu. Chega para cortar o Garcia. Aí o Arthur. Negocia o espaço, dois em cima dele, Arthur segura, encosta Zé Rafael, tem menino. Iquerez, alarga o campo com o Dudu pela ponta da esquerda, em cima dele a marcação é o Dudu Queiroz. Dudu, balança o corpo, que bolão por dentro, chega bem o Palmeiras, John John, para Piquerez. A bola volta, Zé Rafael falhou na primeira, chega na segunda para cortar, tira muito bem ali o Murilo. Na sequência tem falta para Corinthians, o juizão tá tão em cima. Ele atrapalhou até a cobrança corintiana. Já batida. Roger Guedes desce pela meia. Roger Guedes, um bolão aqui pra ponta. Chega pra Bidu. Paulinho tá na área. Paulinho dominou. Puxou pro pé direito. Bateu pra fora. O Paulinho bateu pra fora. Que bolão do Bidu pro Paulinho. O Paulinho dominou. Olha, incrédulo. Se joga o Roger Guedes, o Palmeiras. Pressionado, o Corinthians teve a chance de fazer o gol do empate. Vai mudar o time do Abel Ferreira. Vai mudar e o Abel tá louco, porque a alteração era para ter sido feita já antes dessa finalização do Paulinho. E ele tava muito bravo com isso, porque o árbitro não parou. Agora sim. Está saindo camisa número 14, Arthur, para a entrada do 17, Giovani. Está esperando também o colombiano Richard Rios, 27. Vamos ver quem sai para a entrada dele, o 8, Zé Rafael. E o Fagner também vem para o jogo. Aparentemente alguém sentiu, pelo menos foi isso que eu ouvi o Danilo indicando ali para o Fagner, que a gente sempre tem de lembrar, terminou o último jogo contra o Remo no sacrifício, vai ter de entrada daqui a pouquinho. De um lado, Léo Lepre. Do outro lado, Vinícius Bueno, você ligado na tela do Sport TV, você que vai acompanhar daqui a pouquinho o clássico dos Atléticos, o Atlético Mineiro contra o Atlético Paranaense. Temos um derby, senhoras e senhores, dois para o time do Palmeiras, um para o Corinthians. Quem está chegando agora, faça um resumo do jogo, diga, Richarlison. Resumo de um jogaço, não é? O primeiro tempo o Palmeiras muito superior, conseguiu fazer os dois gols, mas no segundo tempo daqui apenas um...
Quando o Corinthians fez o gol, né, diminuiu, o Corinthians cresceu no jogo, é um jogo mais aberto, o Palmeiras mudando peça para tentar continuar dando intensidade, jogando mais no contra-ataque. O Corinthians, né, empolgado com esse primeiro gol, né, tentando empatar o jogo, teve uma oportunidade agora com o Paulinho, agora há pouquinho, e é isso que eu falo do Paulinho, Odinei, a leitura de jogo. Ele não é um centroavante, ele não é um jogador que é da posição, mas ele tem leitura, ele é experiente. Faltou só um pouquinho para ele tirar a nota 10. Chegamos à marca de 41 minutos. Na hora de ganhar um 10, ele meteu para fora. Se manda para jogar aqui pela direita, Giovani. Primeira participação dele. Giovani domina, balançou. Tira do Cássio, tira demais. A bola vai embora. O Palmeiras fez 1-0 com Murilo na cobrança de escanteio do Veiga. Aí uma queda feia ali do atacante do Corinthians, mas tá tudo beleza com ele. Aí depois nós tivemos o gol do Zé Rafael, ou melhor, perdão, o gol do Veiga, 2-0 Palmeiras no primeiro tempo. No segundo tempo, cobrança de escanteio do Roger Guedes, desvio do Piquerez. 2-1 jogo. Paulinho agora pouco quase fez o segundo gol do Corinthians. O jogo tá bom demais, vamos pro jogo. Aí o menino trabalha com o John. John recebe, traz a bala para a ponta direita, são os meninos da academia. Aí Giovani balançou, dobra a marcação para cima dele. Giovani tentou. Tira bem na primeira jogada o Bidu. John novamente tem a posse de bola. Fecha o lado dele na saída ali o Rony. Piquerez fica com a posse de bola. Piquerez está marcado. Volta a bola para o Everton. Chegamos à marca de 42 minutos. Só para confirmar a última troca do Corinthians, saiu Duqueiroz com a 37, entrou Fagner com a 23. 42 minutos. O Gomes dominou, pensou, segurou, quase toma dele. O Maicon. Aí desafogo para a direita, semana para jogar o Garcia. Richard Rios. Fez um ótimo paulistão pelo Guarani, veste a camisa do Palmeiras agora. Giovani por dentro, tentando Navarro, segura o Murilo, fazendo a sua estreia como profissional, tira. Estreia como titular do profissional. Olha o Guedes, se manda, ele com o Gomes. Gomes chega primeiro, volta para o Everton. O Everton dá um balão, vem para Navarro, negocia com ele, espaço o Murilo. Murilo tira, bola por dentro, menino põe a bola para a ponta esquerda, joga para Dudu e Fagner. Fagner chega primeiro, tira. Volta para o Cássio. Cássio, devolução para Fagner. Chegamos à marca de 43 minutos. Você ligado no Sport TV. Daqui a pouquinho tem Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Mais um jogo para você curtir na tela do Sport TV. Esse é Abel Ferreira, desde novembro de 2020. 41.457 torcedores por uma renda de mais de 3 milhões e meio. Mais de 41 mil torcedores. Mais uma vez a galera palmeirense comparecendo em seu estádio. Paulinho. Pede para girar o jogo. Gira aqui para Bidu. Bidu e Garcia. Primeiro Garcia. Bola volta para Bidu. Em elevação. Vai lá em cima para cortar o Murilo na primeira. John na segunda corta. Fagner. Agora a pressão é do Corinthians. Fagner põe a bola para a ponta direita, recebe por lá Giovani. Giovani chega, balança, faz a finta, pé esquerdo, vai para o chute, bate em cima do menino. Dudu joga na letra, Navarro chega em cima dele, Gil. Juiz diz que não tem falta, Navarro fica desesperado. Também desesperado Abel Ferreira. Corinthians tem a bola com Giovani, 44 minutos. Giovani trabalha aqui com Juliano. Aí o Murilo. Juliano. Murilo. 44 minutos. Está 2-1 o jogo. Palmeiras está na frente. Vem o Guedes. Vai a do torcedor palmeirense. Toca a bola por dentro. Se apresenta para a jogada ali o Rony. Rony à frente. Juliano tenta a combinadinha. Não funciona. Agora é a vez do Palmeiras jogar. Vai acelerar ou vai segurar? Navarro espera a ultrapassagem pela direita. Se manda para jogar. Vem Palmeiras com o Giovani. Giovani na velocidade. Ele o Guedes. O árbitro de campo tá dando escanteio. O torcedor do Palmeiras pede pênalti. Temos árbitro de vídeo. Temos o VAR. Você vê de novo velocidade do Giovani. Ele contra o Roger Guedes. É essa a imagem. O Pablo Ramon é o VAR. Guedes na bola. O atacante é o Giovani.
Torcedor faz elogios pro Wilton Pereira Sampaio. O juiz disse que foi na bola, só na bola, portanto é escanteio pro time do Palmeiras. Mais sete. Mais sete minutos, você curtindo tudo aqui no Sport TV. O Bandeira tá na frente do menino, não tá liberado. Agora sim, tá liberado escanteio, bateu o menino. Bola para trás pro Garcia. Devolução pro menino. Vem para Garcia, lateral domina, pé direito, cruzamento para o Gomes, toca de cabeça para o Navarro, vai lá em cima, Cássio faz a defesa. 46 minutos, Aline Calandrini, 46, esse é o jogo, esse é o derby. Jogo bom, jogo interessante, depois que o Corinthians conseguiu fazer o primeiro gol dele, né, pegou, teve fogo, quase consegue inclusive fazer o segundo, e aí eu acho que a gente vê a entrevista do Abel falando se esse jogo é para jogadores mais experientes ou jogadores mais jovens. A gente vê em campo recheado de jogadores mais jovens, né, e que tá tentando nesse um contra um, que aparecem muito bem, é, um jogo nesse segundo tempo muito melhor do que o primeiro. Olha o Murilo em elevação, joga a bola na frente, chega para cortar aqui atrás, se manda Garcia. A Aline disse bem, né? São garotos, mas muitos desses jogam, né? O derby, né? Jogam o Corinthians Palmeiras desde o sub-11, né, Aline? É fato. E só para concluir, e o segundo tempo melhorou, Diney, muito porque o Corinthians conseguiu se encontrar na partida. O primeiro tempo foi muito abaixo e as alterações de fato do Danilo acabaram surtindo efeito. Juliano trabalha com Fagner. Fagner faz a inversão, vem para Roger Guedes. Sobe, ganha de cabeça, chega para cortar aqui embaixo o Murilo. Giovani, gelado Giovani, com muita técnica, domina, sai do Bidu. Aí o Navarro, ajeita de cabeça, se manda para jogar Giovani. Vem Palmeiras, por dentro livre, leve, solto, pede John John. Na esquerda, vai jogar o Palmeiras. Esse é Dudu. Esse é Dudu, partiu Dudu, à frente, John John e Gil. Primeiro, Gil tem escanteio, Palmeiras para a cobrança na esquerda. A reclamação do Gil é, teria tocado por último no atacante. Tem gol no brasileiro. Bruno Rodrigues, Cruzeiro 3-0 do Bragantino em Bragança Paulista. Aqui é um derby, senhoras e senhores. Você não sabe que é um Palmeiras e Corinthians. Tem escanteio, o time do Palmeiras na área, vem Bidu. Chega também Navarro. Arbitragem autoriza, na bola parada agora é o menino. Pé direito na bola, bate curtinho. Joga a bola para Dudu. Devolução para o menino. Pé esquerdo do menino. Aê, o menino fez isso. 48. Pedindo auxílio pro Richard isso aqui. É isso, Richard. Vamos pro jogo, Richard. 52, vambora. Se manda pra jogar o time do Corinthians. Boa partida do menino Murilo, hein? Chega Paulinho, divide com ele o Gomes. Richard Rios. Murilo, faz a bola longa de Murilo pra Murilo. Você também curtindo o Premier, você também curtindo o Sport TV. O Sport TV daqui a pouquinho tem Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Fagner, aí o Fagner fez isso. E ele tá dizendo ali, ei, calma. Mas não passou legal a bola pro Giovani. O Rogério Correa tá assistindo a gente lá no seu aquecimento vocal. Já ele vem pro Atlético e Atlético. O Mineiro recebendo o Paranaense. Arremesso do Fagner. Ajeita o Maicon, devolução para o Fagner, chegamos à marca de 49 minutos, estamos caminhando para o final do jogo. É o Corinthians que tem a bola, torcedor do Palmeiras tem a garganta, traz o seu incentivo. Gil e Navarro, houve desvio do Navarro, tem arremesso para a equipe do Corinthians, bater pela direita. Palmeiras com o Murilo, com o Veiga, Corinthians... Escanteio do Roger Guedes, desviado pelo Piquerez. Fagner traz a bola por dentro. Fagner tenta no Paulinho, Murilo vem e tira. Olha o Cássio como volante. Abre o compasso ali, sai jogando com Murilo. Murilo com Rony. Rony à frente, trabalha com Guedes. Guedes na esquerda, se movimenta, vem Matheus Bidu. Bidu com Guedes, devolução para o Bidu. Chega bem Bidu, ajeitou o pé esquerdo, faz o cruzamento para o Paulinho. Chega para cortar o Piquerez. Bola volta para Navarro. Aí o Gil não perdeu viagem.
O Gil chega, faz a falta. Passamos de 50. Amanhã do Sport TV, às 18h15, tem Vila Nova e Juventude. Segunda-feira do Sport TV, às 8 da noite, tem Vasco e Bahia. Depois tem Boleiragem. Com o Roger Flores, com o Caio Ribeiro e sempre com seus convidados. Saída do Everton. Traz a bola para a direita. Giovani. Giovani fica com ela, parte Giovani. Segurou. Agora há pouco era Murilo de um lado, Murilo do outro, Rony de um lado, Rony do outro. Agora Giovani de um lado, Giovani do outro. Arremesso para John John. Vem para a cobrança aqui, John John. Faz a bola à frente. Tenta fazer a finta o Navarro. O Bidu. O Navarro pede uma falta para o Bandeira. A Bandeira diz que não, é só reposição para o Corinthians, que tem pressa. Chegamos a 51:30. Se não tivermos mais nenhum minuto de acréscimo, mais 20 segundos no reloginho. Corinthians vai para a pressão. Para o Gil fazer a bola longa. Garcia olha. Garcia deixa passar, arremesso para a equipe do Palmeiras. Apita! Wilton Pereira Sampaio. O Palmeiras vence o derby. O Palmeiras faz 2-1 em cima do Corinthians. Num grande jogo, senhoras e senhores. Aí os gols do jogo. Cobrança do Veiga. Bola do Murilo. Aí o Arthur pro Dudu. Rolou para trás o Veiga na primeira. Na segunda, a bola volta para ele. Homenageando ali o Valdívia. E nessa bola aí tem a confirmação agora que o árbitro deu gol contra do Piquerez na cobrança de escanteio do Roger Guedes. Odinei. 2 para a equipe do Palmeiras, 1 para o Corinthians. Que jogão foi esse? Odinei já chegou aqui para falar com a gente. O Dudu veio rapidinho. O Dudu, Palmeiras terminou o jogo com muitos garotos em campo, mas com alguns jogadores que o Abel não quis tocar, os mais experientes, você, o Gustavo Gomes. Esse jogo, apenas terceira rodada de Campeonato Brasileiro, mas é um derby. Queria que você falasse a importância da experiência para vencer um derby assim tão acirrado. Cara, acho que é importante, sempre é importante ganhar clássico, né? Hoje a gente fez um bom jogo. A gente poderia ter feito mais gols ali se tivesse aproveitado a oportunidade, né? Acho que é importante terminar com muitos garotos da base, né? Acho que eles fazem um trabalho muito, muito importante, ajuda nós aqui no profissional. E os meninos já é realidade, né, cara? A gente fica muito feliz por isso. Acho que tá de parabéns pelo resultado. É descansar agora que a gente vai ter uma viagem desgastante pela frente para a gente continuar bem aí na Libertadores. Tá, então o Dudu, Odinei, uma das estrelas desse Palmeiras, consegue uma vitória importante contra o Corinthians no derby. E um detalhe importante, antes do Vinícius Bueno, nos últimos 103 jogos, agora são 67 vitórias do Palmeiras, 27 empates e só 9 derrotas. Nos últimos 39 jogos, só 3 derrotas. Para a Internacional, na última rodada do Brasileiro de 2022, o time do Palmeiras já campeão brasileiro. Na primeira final do Paulista contra a Água Santa e na Libertadores desse ano, o Bolívar é esse, o time do Palmeiras. Vem nessa, Bueno. É, o Roger Guedes já posicionado por aqui. A pergunta de milhões, né? A assessoria perguntando, imagino que você gostaria de saber também. O gol foi dado contra. E eu queria, né, antes de falar sobre o resultado, sobre a tua atuação especificamente, você gosta desse tipo de jogo? Logo depois diminuiu o placar, olhou para a arquibancada, comemorou. E a importância de, minimamente, o Corinthians ter feito esse segundo tempo que fez para dar uma resposta importante, porque o primeiro teve uma diferença muito grande, né? Primeiramente, se ele deu contra, ele é um brincalhão, né? Porque ele errou do começo ao final. Então, para fechar com chave de ouro, ele errou novamente. Não tem nem o que falar desse árbitro aí, que para mim é um dos piores. Muito feliz pelo meu momento individual. Infelizmente, não deu. Clássico, a gente sabe que é assim, sabíamos que ia ser difícil. A gente conversa sobre essa bola parada deles e, infelizmente, tomamos mais uma vez o gol. Acho que a gente tem que parar de errar nas bolas paradas, mas é levantar a cabeça, ter uma decisão na terça-feira e agora é pensar na terça-feira somente. Muito obrigado. Esse, o Roger Guedes, bastante indignado com essa informação de que o gol foi dado contra para o Piquerez.
Muito bem, galera do Sport TV já foi embora. Daqui a pouco a gente vai participar também do pré-jogo de Atlético Mineiro e Atlético Paranaense aqui no Premier. Festa do torcedor do Palmeiras. O Palmeiras ganha mais uma do Corinthians. O Palmeiras agora tem duas vitórias e um empate no Campeonato Brasileiro. Então vamos agora apresentar os jogos da rodada, também classificação para você que curte o Brasileirão. Então vamos lá. Encerrado hoje um pouco mais cedo, às 16h30, tivemos Coritiba e São Paulo, lá em Curitiba, 1-1 o jogo. O Fortaleza venceu o Fluminense por 4-2 lá no Castelão. Os dois jogos começaram às 16h30. 18h30, nós tivemos aqui o Palmeiras vencendo o Corinthians por 2-1. O Santos jogando contra a equipe do América lá na cidade de Santos, lá na Vila Belmiro. Ainda não terminou. Santos está vencendo por 3-2 o time do América. E o Bragantino e Cruzeiro. Galera, tá tarde ali encerrado, mas esse jogo não está encerrado ainda. O Cruzeiro vencendo a equipe do Bragantino por 3-0, assim como o Santos e América ainda em andamento 3-2. Aí nós teremos o jogo do Sport TV e Premier daqui a pouquinho às 21h. O Atlético Mineiro contra o Atlético Paranaense. Amanhã, às 16h, tem o clássico lá do Rio de Janeiro, Flamengo e Botafogo. Às 18h30 tem Internacional e Goiás, Cuiabá e Grêmio. E na segunda-feira fechamos a terceira rodada com Vasco e Bahia. São esses os jogos aí de mais uma rodada do Brasileirão. Nós vamos apresentar a classificação agora sem os jogos que terminaram, né? E também sem os jogos que estão para rolar. O Fortaleza chegando a 7 pontos. O time do Palmeiras também chegou a 7 pontos. Fluminense 6, Cruzeiro 6, Botafogo 6. Aí a galera com 4 pontos ali, ó. São Paulo, Vasco, Internacional, Santos e Red Bull Bragantino. Aí viramos a página. Chegamos ali, 11º, o time do Flamengo. O Flamengo tem 3 pontos, aí a galera com 3. Goiás 3, Atlético Paranaense 3, Grêmio 3, Corinthians ficando com 3 pontos, Cuiabá com 1 ponto. Atlético Mineiro 1, Coritiba 1, Bahia 0, nenhum ponto e também nenhum ponto para o América. Richarlison, sempre um prazer trabalhar com um amigo. Eu que agradeço, Odinei, um prazer também, primeira vez trabalhando com a Aline. Aline, foi bem do seu lado aí o Richarlison ou não? Tocou muito a bola ou não? O cara é craque, foi craque em campo e aqui também craque, aulas. Bom jogo de hoje, valeu, Dinei. Valeu, obrigado também, Léo Lepre, valeu, Vinícius Bueno, obrigado, Fred lá no Rio de Janeiro, Regis aqui no nosso caminhão, Fabrício dando um som maravilhoso. Enfim, olha que abraço bonito aí do Everton, do Paulinho. Nós vamos participar agora do pré-jogo Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Muito obrigado a você, torcedor do Palmeiras. Muito obrigado a você, torcedor do Corinthians. No final do jogo, um beijão pro meu querido Milton Leite. Era ele que estava no jogo hoje, mas ele está cuidando da mamãe. E logo, logo a mamãe vai estar zerada, tá bom, Milton? Beijo no seu coração. Valeu, galera. Até as próximas com o Premier da Jogo.